Aí, Paulo, tomamos um cafezão maravilhoso. O que você vai mostrar para nós agora? Vou mostrar um pouquinho da produção nossa aqui, que a gente tá fazendo ou já fez, né? Uhum. Hoje é domingo, então a gente vai colocar o leite para fermentar do requeijão e vai também virar os queijos na salga, que precisa ser virado, né? Legal. Aí você dá uma olhada também. Então vamos ver os processos agora? É. Ok, agora você me guia aqui. Tá, então vou te mostrar primeiro os amendoins que a gente está usando aqui. Esse aqui, por exemplo, é a maquininha que a gente criou, né? Para fazer paçoca. Uhum. Aí a gente tem um quadradinho, uhum, que a gente coloca a paçoca dentro no peso certo e antes a gente batia isso aqui. Com martelo, qualquer coisa. Com martelo? É. Mas hoje a gente fez isso aqui. Isso aqui é um negocinho de colocar ilhós em roupa. Sei. E a gente adaptou para ele fazer a prensa da paçoca. Aí elas ficam assim. Que legal. Ah. Olha que linda. Então isso aqui é a paçoca que a gente faz com amendoim negro, que é isso aqui. Essa é com amendoim negro? É. Gente, esse amendoim parece que ele é torrado, né? Porque que ele tá mais... Só que esse aqui tá verde, o amendoim. Não tá nem torrado nada. Sim, sim. E aí ele é branco por dentro, né? Tá. Deixa eu tirar. Ó. Sim. É a casca dele que é escura. É. E aí a gente bate com a casca. A nossa ideia é usar fazer totalmente integral mesmo. Claro, assim. Claro. Então, esse é o processo que a gente usa da paçoca aqui. Uhum. E aí, para esse aqui, para essa paçoca, a gente chegou à conclusão que esse amendoim ele tem muito óleo. Uhum. Que a gente foi descobrindo depois que a gente começou a fazer os trabalhos, né? Para essa paçoca, a gente está fazendo meio a meio com esse amendoim aqui, ó, que é um amendoim que tem menos óleo do que o vermelho, por exemplo, né? Você vai mostrar um pouco da colorida? Tem, não? Tem, tem. Ah, esse aqui ele é maior? Esse é maior, é. Mas todos eles são crioulos aqui e orgânicos, tudo, né? Plantado no sistema tradicional antigo mesmo. Aham. Uhum. Quando você fala orgânico, você usa esterco, usa alguma coisa? Tudo, esse aqui quem plantou foi o Nelson, o parceiro que trabalha com a gente, mas é tudo na compostagem e esterco. Sei. Nada além disso, assim. Não, entendi. E em sistema de policultura, né? Então não é nada, não é só um amendoinzal, por exemplo. Não, tem um monte de coisa plantada misturado junto. E a gente vai trabalhando ao mesmo tempo, assim. Legal, tem tudo pouquinho, né? Ah. Então, tem sete cores aí. Tem sete cores esse amendoim. Então, só que como ele funciona? Vamos supor que você só separa os rajadinhos, vamos supor. Então tem os rajadinhos aqui. Uhum. Aí tem os marronzinhos aqui. Aí tem os pretos. Marronzinhos. Você pode plantar separado que volta porque tem a genética. Uhum. Então tem aqui, ó, tudo separado, certo? Depois tem mais cores aqui. Mas você pode plantar só esse aqui, uhum, ele vai dar todos os outros. Você vai plantar só esse aqui, ele vai dar todos os outros. Onde é que você achou esse amendoim, cara? Cara, esse amendoim veio lá do Acre. Do Acre? De um povo Kaxinawá, que chama. Sei. E é nativo, o amendoim é nativo brasileiro, né? Então os indígenas já domesticaram o amendoim há milênios. E aí essa tribo, esse povo tem lá no Acre esse tipo de cultivo. Uhum. E aí tinha disseminado as sementes e esse produtor amigo nosso começou a plantar. Esse Nelson? É. Aí eu falei, cara, porque a gente tem um trabalho muito legal aqui na região, que é a conexão Mata Atlântica. Uhum. Tem é lá, verdade, em São Francisco tem. Aqui é muito forte, eu sinto... Cara, a gente participou de mais de 4 projetos deles aqui, capacitam muita coisa, tem muita grana legal entrando para projetos diferentes, assim. E o Nelson foi um dos contemplados lá no projeto. Uhum. E aí o pessoal do Conexão Mata Atlântica deu para ele a semente, e aí o Nelson começou a plantar e a multiplicar eles também. Eles deram a semente, que legal. Então eles conseguiram essa mudinha de sementes, né? E aí ele não deu problema aqui, porque o Acre, o clima é bem diferente. Mas deu tudo. Não, certinho, assim. Tá nascendo, crescendo, uhum, Aí agora já tá adaptado, né? Então na próxima colheita, uhum, vai ser melhor do que essa que teve agora também. Maravilha. Deixa eu te mostrar como que faz. Vamos lá, eu quero ver essa maquininha funcionando. Então, a paçoca a gente sabe que tem... São 55 gramas que a gente coloca por barrinha, né? Então eu ponho 55 gramas aqui. E prensa. Uhum. Gente, é muito artesanal, forminha de madeira, né? É que você não viu, depois eu vou te mostrar a caixinha da paçoca, que é mais artesanal ainda. A caixinha da paçoca, gente, que massa. Então aqui. Ah,
Essa chapinha é para não ofender a madeira, né? Aham. Porque ela é... Distribui peso também. Aham. Porque aqui ela é muito pressão num lugar só. Aí a gente fez a chapinha. Isso aí é quase uma academia, hein, cara? Já vi que você fez uma forcinha. Pra que a gente precisa de academia, né? Fazendo as coisas aqui. É. Na roça é assim. Agora você... Ah, olha só que lindo. Ela já fica... Quadradinho certinho. E ela já entra pra produção aqui. Ótimo. Belezinha. Adorei. Esses processos artesanais pra mim são fundamentais. A gente não perder... Assim, você não perder esse contato com essa coisa, sabe? É que assim, pra gente aqui, é tudo micro escala, né? Sim. Então, por exemplo, a gente tem uma queijaria montada que faz queijo, que faz tudo certinho e tem 80 litros por dia. Pra qualquer queijaria a gente é micro já. Mesmo pra uma queijaria bem de interiorzinho, que a senhora faz em casa, 80 litros não é um volume grande, qualquer coisa, né? E a gente tem micro escala em tudo. Então a gente tenta tirar a beleza daquilo e contar a história dessa microescala. Então são várias microescalas, a gente vai ter que inventar ferramenta para ajudar a gente no dia a dia e tudo, mas é onde a gente acha que está a essência da coisa também, assim. Claro, e o prazer, né, de estar aqui. Porque se você bota uma máquina para fazer, um empregado que vai fazer, você perde. Você perde a conexão com aquilo, né? Eu preciso estar fazendo, cara. Eu preciso, eu sinto essa necessidade, me alimenta também, né? Vou mostrar para você Vamos então lá. um que a gente está. Quer cobrir aí, guardar as coisas? O que a gente faz bastante aqui são as caldas fermentadas, né? É isso que está aqui atrás? Não, Não. esse é uma história legal também, eu posso contar. Esse É que eu é. fiquei fascinado por esses vídeos aqui, porque eu fazia licor, cara. Então, aqui na região tem muito pé de fruta que foi muito famoso antigamente, as pessoas plantavam muito para subsistência, que hoje não consome mais. Caqui, por exemplo, Cambuci. cambuci, pera. Então aqui é uma A região que peradura, aqui né? tem muita pera. É. E perde-se. Tipo, fermenta no pé, cai, o cara não sabe o que fazer com aquilo. A gente começou então a falar com os vizinhos nossos que tem pé de pera. A gente compra as peras desses vizinhos, que eles nunca venderam pera. Imagina só que eu chego lá e falo pro cara, isso eu não compro de você. Eles davam, né? A gente não, a gente compra pera e a gente faz cidra aqui. Então isso aí tudo é cidra. Uau! Então a Isso é gente. teste ou já tá pronto? Não, tá maturando agora, Tá né? Vai ficar maturando. tipo 6 meses agora maturando. Mas assim, não precisa ser num frasco âmbar para não pegar luz? A cidra não Não precisa. precisa, O vinho precisa, ter algumas frutas que oxidam. né? Essa aqui, ela não tendo oxigênio, ela pode ficar Tudo no frasco bem. transparente mesmo. Aí a gente fez cidra, aí tem uns testes ali embaixo de hidromel também que a gente fez. Ah, hidromel do lado esquerdo ou não? Hoje tem umas bolinhas amarelas, Ah, sabe? hidromel. É hidromel, é. Cara, vocês têm uma diversidade aqui, hein? Uma linha de Mas na pera. verdade a diversidade que a gente tem é da natureza, né? Tipo, cara, a gente tá andando, tem pera, como que a gente não. É quase como a gente é um escravo da natureza. A natureza tá dando pera, você fala assim, cara, o que eu vou fazer com pera? Não posso deixar isso aqui Não, mas é perder. porque cada um exige um processo diferente, que você tem que ter uma disciplina de cumprir aquele, Vou mostrar senão pra se você então. perde. Tem uns fermentados que a gente faz Vamos aqui, lá, vamos lá. que são os cozos. Cozo é um. O nome cozo vem de um fermentado japonês, que é fermentado à base de açúcar. Então, açúcar estabiliza a fermentação. E ele também produz álcool. Então, ele é um fermentado que tem mais ou menos uns 8% de álcool nele. Nossa, é bastante. Só que ele é super. É uma calda. Então, é uma calda alcoólica que ele vira no final. Só que ele estabiliza durante anos. Tá, mas ele ainda mantém um pouco de açúcar? Mantém ele consome açúcar, mas mesmo assim tem muito açúcar que é o que estabiliza ele. Então ele Sei. não pega mofo, bactéria, nada. Ele terminou de fermentar e ele estabiliza durante anos. Gente do céu. A gente usa muito para saborizar os kombuchas, Ah. para fazer a calda dos iogurtes. Então, tem iogurte de calda de amora, iogurte de calda de beterraba. Então, é tudo feito até a partir dos cozos que a gente faz Gente, aqui. vocês têm essa linha de produto, tudo que você está falando? Nossa, que sonho, cara. Isso existe. Aí agora, por exemplo, tá na época de cambuci. Aqui na região tem muito cambuci, galera não, tipo, ou vende congelado. Eu particularmente, eu nunca tinha visto vender cambuci in natura. Todo mundo que eu conheço só vende cambuci congelado. É muito raro, é. Então aqui o que a gente faz?
A gente compra o Cambuci do vizinho nosso, que é in natura. O cara colhe 10 quilos por dia, vem pra cá, traz pra gente, a gente compra 10 quilos por dia dele. E a gente faz 100% desse Cambuci viracoso, que é o que a gente usa nas caldas depois. Aí eu vou mostrar pra você. Ó, isso aqui tudo, ó. Tudo é coso. Todos são os fermentados que a gente faz. Uhum. Cada um no seu potinho, com a sua data, com o dia que foi feito, o peso de açúcar pra cada coisa de fruta. E cada um tem um sabor, não? Cada um. Vou pegar. Ó. Esse aqui, por exemplo, ó, um que eu gosto muito. Mas vocês vendem o coso in natura, não? Não, não. Não, ele a gente é vende pra... ele nos produtos, Tá. Então esse aqui, por exemplo, é um coso de beterraba. Ele foi feito... Então ele tem cor. Não, cor e sabor. Cor e sabor. Oh. Esse aqui, ele tá parecendo... É a oxidação do que fica na borda aqui. Mas olha lá dentro como que ele fica. Olha a calda. Ah, que linda a cor, cara. Então, aqui... A beterraba é crua? Beterraba crua. Nossa, eu tô sentindo o cheiro. Tem um cheiro de terra com beterraba. Então, com... Ó, vou fazer o seguinte, assim... É um perfume, cara, isso. Ó, eu vou te dar... Não, mas só molha a colher, não? Só molha, não, não bota... Só me dá a beterraba? Eu vou te dar a beterraba. Sim, então pode ser uma beterraba com muito pouquinha calda. Cara, que doido. Então você vai filmar eu comendo? Cadê aqui, ó? Ah, pra filmar, tá. Gente do céu, que cor linda, bicho. Essa beterraba aqui tem 6 meses. 6 meses. E ela tá conservada aí. Tá, pode comer pra você ver. Pode comer? Faz bem. Vou pegar com a mão? Pode. Parece uma fruta. Muito louco, né? Meu, se vocês botarem esse negócio num pote pra vender... Cara, isso é muito gostoso. Não é bom? Isso aqui numa salada, sabe, pra dar um toque. A gente usa calda, a gente tem um iogurte que tem calda de beterraba, pra você ter ideia. Meu, eu falei que eu tava no paraíso, mas isso aqui é um paraíso. É um parque de diversões, de sabores, de possibilidades. Ô Paulo, tem alguém que faz coisa parecida com o que vocês fazem, não? Eu acho que, assim, a gente não é único e eu acho que tem um movimento, assim, acontecendo, né? Não, mas com tanta diversidade, eu acho que a gente tem uma essência meio que laboratorial, assim, de fazer um monte de coisa pois e testar. Em pequena escala vocês estão fazendo, eu tô achando fantástico isso. Tem lugares que tem... essências parecidas, mas a gente acaba se refletindo em jeitos diferentes de fazer as coisas. Tem um lugar lá em Paraisópolis que eu gosto muito, amigo nosso e tal, o Fabrício das Alás, que é um lugar que, cara, estão fazendo coisas muito legais também. Já me falaram dele. É muito legal, vale a pena ir lá. É uma fazenda Santa Terezinha. É a fazenda, o pai dele foi o primeiro cara que ganhou o melhor café do Brasil com café orgânico. Ah. Isso em 98. E aí, enfim, ele... explodiu, né, no nome do café e tudo assim. E aí o Fabrício começou a fazer cerveja e mudou para Paraisópolis, tem uns 5 anos, montou a fábrica. Então, assim, a operação dele é completamente diferente da nossa. A nossa operação aqui é micro escala, tal, tal, tal. A dele é maior escala e para outros... Então, eu tô falando justamente porque vocês mantêm essa pequena escala. Eu acho isso importante, que vocês são os experimentadores. Né? Vocês estão buscando, descobrindo coisas, assim. Quer dizer, redescobrindo, né? A gente, é o que você estava falando antes, assim. A gente percebeu que tem um limite de escala que a gente começa a perder a essência do que a gente está fazendo, assim. E o que a gente gosta de ter aqui é assim, cara, como a gente consegue ter controle absoluto do que a gente está fazendo, do gosto das coisas. Aqui, ó, isso aqui, ó. Na verdade, 6 meses. Eu falei 6 meses, né? Olha a data. É mais. 26 de outubro do ano passado, entendeu? Uhum. Então a gente fez, ó, aí por exemplo, o coso, isso aqui vem a receita, que a gente começou aqui a fermentar produtos em mel, isso veio da nossa cabeça. A gente viu uma receita lá da Ásia tal, que era um remédio para antibiótico, anti-inflamatório, que é alho fermentado no mel. Uhum. A gente resolveu fazer aqui um dia, tinha alho caipira aqui, tinha mel nosso, coloquei para fermentar, e a gente começou a tomar como remédio. E é delicioso. Tipo assim, cara, você toma... Eu falei assim, cara, vamos começar a usar na comida. Aí a gente começou a usar no sanduíche, em vários lugares. E aí eu falei assim, peraí, mas se fermentar o mel, será que fermenta outra coisa? E aí a gente tem produção de amora aqui na fazenda. Uhum. E aí, por causa disso, eu falei, cara, deixa eu fazer pesquisa. Fui na internet,
tudo que você pode imaginar. Sobre fermentado, não achei nada. Não tem, não tem, não tem, só esse. Aí depois de muito pesquisar, eu achei um site em russo, lá na Rússia, que o cara fermentou morango no mel. Eu falei, cara, se fermentou morango no mel, vou fazer o teste do amora. Isso tem 3 anos. O cara fermentou amora no mel, ficou impressionantemente bom, assim. E aí daí pra frente começou a fermentar tudo em mel. Tudo, as coisas que você imaginar, acho que eu tava fermentando em mel. E aí, tem um cara em Mococa, bem legal, chama João Louco. Não sei se já ouviu falar dele, assim, não, é um personagem muito peculiar, assim. E o João Louco, ele é um cara que de agrofloresta, faz um monte de coisa diferente. Ele cria porco solto lá, então ele tem mais de 1.200 porcos soltos na floresta. E ele recebeu um voluntário do Japão que falou pra ele sobre o kozu, que é um fermentado japonês, que é muito típico no Japão, mas é um coletivo de frutas e vegetais e ervas que você fermenta no açúcar. Então são 42 tipos de coisas que você fermenta e dá uma calda. Uhum. E ele começou a tentar fazer no Brasil, e aí ele era amigo de um chefe, e o chefe falou pra ele assim, não, cara, mas eu não consigo saber o sabor das coisas. Você consegue separar? Aí ele começou a fermentar tudo separado. E eu, quando falaram desse pra mim lá, eu falei, cara, peraí, então é isso, eu tava fazendo um coso de mel. Será que dá pra fazer de açúcar? E aí a gente começou a fazer o de açúcar também. Então hoje açúcar, a gente faz... Açúcar, cristal, açúcar branco? Qualquer tipo de açúcar. Tá. Você pode fazer com mascavo, com melado. Com... Vai sair diferente só o sabor. O sabor vai sair diferente, mas a fermentação é a mesma. Sim. Então a receita básica é um para um. Qualquer tipo de fruta que você quiser, qualquer tipo de vegetal que você quiser fermentar. Um para um de peso? Um para um. Então você é 1 quilo de amora, 1 quilo de açúcar. Sim. Mistura, põe no pote, 7 dias depois está fermentado e estabilizado. A cara, beterraba, vou fazer isso. É. E quanto mais tempo ele faz... E a gente já fez tudo aqui. Tem um aí que depois eu te mostro. A gente cúrcuma fermentada no mel. Nossa, tudo que você... Até giló fermentado. Tipo, coisa de giló a gente já fez. Giló? É. Cara, eu preciso falar pra vocês que estão assistindo que é um sabor que é novo pra mim. Mas assim, e remete a coisas que eu já conheço. É novo e é conhecido. E aí, como é isso? Não, mas é engraçado porque assim, aí... É muito fácil de vender isso, né? Tipo, cara, o fermentado japonês e tal. Aí outro dia a gente tava aqui com a Nice, que ensinou a gente a fazer requeijão. E ela falando pra gente, não, porque minha mãe fazia pra mim um xarope quando eu tava com dor de garganta. De Caraguatá? Não. Aí eu falei, mas como que era o xarope? Ah, foi de beterraba. Eu falei, mas como que ela fazia o xarope? Ah. É isso aqui. Você tá brincando? Fazia exatamente isso aqui que a gente faz, que a gente chama de kozu, que veio do Japão, que não sei o que lá. Gente, você descobriu aqui esse negócio? É. E aí eu falei, peraí, como assim, cara? Eu tô fazendo coisa de beterraba e que tem na região. Aí a gente volta de novo naquilo. Será que é planejado ou será que é... Sincronicidade. É isso, entendeu? Que maluco, cara. Então, agora, por exemplo, veio o Marcel, que é quem vende Cambuci pra gente, né? Aquele rapaz, né? É. E aí ele viu, tem um mamoeiro macho aqui. Eu falei, o que você faz com o seu mamão macho? Eu falei, cara, ele produz muito pouco, Marcel, a gente nem usa. Ele, não dá pra fazer com a flor, né? É. Falei, mas o que dá pra fazer com a flor? O xarope. Tem um nome, chama... Não dá pra falar lambedor, né? Lambedor, isso aí. Então ele é do norte pra cima, porque aqui não chama lambedor. Não? Como chama? Não, na nossa região é xarope. Ah, é? Lambedor é... Não, mas ele falou que o xarope de mamão macho chama lambedor. Sei. Então, não que xarope é lambedor, mas ele falou lambedor, isso mesmo. Mas xarope e lambedor é a mesma coisa. Ah, entendi. É tipo um sinônimo para xarope, isso, só no Nordeste. Isso, é. Então, mas ele chama esse de lambedor. E outras coisas de xarope. Mas que foi algum nordestino que ensinou e ficou esse nome aí. E aí ele falou, dá pra fazer com a flor de mamão macho. Eu falei, aí, é o que a gente falou, já vai virar uma pira, puta, cara. Agora eu vou aproveitar a flor do mamão macho. Não, tem um monte de coisa ali, vamos descobrir o que é esse sabor, o que dá pra fazer e tal. Ô, Paulo... Quando eu cheguei e conversei com você e tal, eu imaginei assim, puxa vida, né? Vamos dar projeção para o trabalho de vocês, mas é muito maior do que quando eu cheguei aqui, eu vi que é muito maior do que eu imaginava, né? O que você pretende, né? Assim, além de vender os seus produtos, talvez sensibilizar outras pessoas. Existe alguma outra coisa, assim, teria as vivências, né? Mas que agora não está funcionando. Não, por causa da pandemia a gente, a fazenda está fechada, né? Não estamos tendo vivência, nenhum tipo de coisa. Então hoje a gente trabalha principalmente com a venda de produtos, direto para São Paulo, contando história no Instagram, falando tudo que está lá, com a cabana no Airbnb, que é uma experiência bem legal. Então, por exemplo, a cabana isolada. A gente não tem contato com ninguém. A pessoa chega, tem a trilha, 15 minutos de trilha no Fica meio da mata. Dela lá. Chega lá e lá
ela tem a cozinha, tudo montadinho certinho, e tem todos os ingredientes daqui. Todos os produtos que a gente produz aqui, então tem iogurte, doce de leite, ricota, fermentados, e mais uma despensa. Então a pessoa fica lá Sei. cozinhando com o que ela tem. Esse Airbnb tem vaga, já tá tomado até quando? Até julho, mais ou É. menos. É. Mas a gente está com a ideia de fazer mais uma cabaninha ali para dar suporte também, Mas assim. assim, por exemplo, isso por causa que agora as pessoas estão tendo que manter o afastamento, né? Não tem nenhuma atividade online, porque assim, eu tô achando tudo que você tá me contando, cara, eu tô me deliciando com isso, porque eu acho que é um potencial, é assim, de uma coisa que é uma semente, cara, que pode encontrar vários solos férteis por aí, né? É, o Então, que a gente faz hoje muito, de verdade, a gente compartilha muito no Instagram. no Então, Instagram, por vocês têm a exemplo, disponibilidade de tempo para tem, conversar com as não, pessoas? muito, é o que a gente faz, assim, todo dia a gente posta, é um puta trampo, né? Então, pra gente é um trabalho mesmo de É um olhar aquilo. trabalho, é um trabalho, eu Você sei. sabe que, tipo, É. nossa, Tem por muita trás ali, demanda, é. a gente não esconde receita, é uma coisa que a gente já Ó, definiu. parabéns, Então, cara. tipo, por exemplo, eu falo a receita disso aqui, falo a receita do nosso. A gente já publicou a receita do nosso doce de leite, a receita do sei que lá. Quem sou eu pra. Inteligente, Não, isso mas, é que, não, mas inteligente. quem sou eu pra segurar a receita se eu ganho tudo aqui, Pois entendeu? é, a gente ganha, por que não passar pra frente, né? Então a gente compartilha isso porque eu sei que, assim, Cara, pode se a dar. gente quer um mundo melhor, a gente tem que passar a receita das coisas que vai É. tornar o mundo melhor, É isso, não é. é? Não, eu sei o trampo que dá pra fazer as coisas, né? É. Tipo, quem quiser fazer, faça, porque vai dar trabalho pra caramba. Tipo, cara, com o trampo pra E você. vai sair meio diferente com a cara dele, com a mão Sai. dele, né? Sai muito diferente. Maravilha. E a gente tem várias outras. Outros projetos. Então, por exemplo, agora a gente tem um projeto chamado Intergaláctios, que a gente é junto com outros dois amigos nossos queijeiros. E a gente lançou mês passado, o primeiro curso online sobre queijo mesmo, assim. Ah, tá. Eu acho que essa parte vai ter que chegar uma hora para vocês atingirem uma escala, né? Desse tipo de informação para compartilhar a caminhada de vocês, as descobertas de vocês, que pode disponibilizar online, né? Mas essa é o que a gente está vendo como Tem que a quem gente tá faz. fazendo isso já, né? Tem muita gente que está fazendo e a gente também está entendendo como que a gente pode fazer. Porque assim, Não, vocês estão fazendo por Tamo. vocês, mas alguém pode ajudar vocês também, né? Pode, Pode pode. chegar e Não, falar assim, super. pô, eu me disponibilizo para. É que assim, é engraçado. Um cara, eu vi uma vez falando um negócio que assim, cara, na internet é louco porque a gente acha que o que a gente sabe muita gente já sabe. Mas na verdade, cara, qualquer coisa. Aqui, ó. Isso aqui. Opa, caiu aí não. Essa é uma micro rocinha de milho que saiu e que a gente tirou os milhozinhos. Aí já tirou pra semente e tal. E aí a gente nixtamalizou. Já ouviu falar disso ou não? Fez o quê? Nixtamalizou o milho ou não? Eu já ouvi falar em cima, não sei o que é. O que que é? Nixtamalizar é um processo mexicano que o pessoal faz tortilha. Ah. Então o que que você faz? Você processa o milho duro com cal virgem, aquele cal alimentício, sabe? Sei, sei, E aí sei, sei. ele perde a película de volta, em volta dele. Você Ah, tá. cozinha ele e aí você passa num processador e ele vira uma massa. Uma massa com glúten quase assim. Não tem glúten, Que mas é, tipo não é essa que elástica. se faz a tortilha, que não esfarela igual a nossa, Exato. então. E Tá. aí a gente faz isso aqui, por exemplo. Aí, tipo, tem uma tradição lá do outro lugar, mas tem um ingrediente que é nosso aqui. Ah, como que a gente pode testar, fazer e A compartilhar? boa globalização. Enfim, vamos mais coisa, Vamos tá? mostrar. Você ia mostrar. Eu parei você quando você ia mostrar acho que o queijo. Será que é? Não, eu vou. Tem um negócio aqui. Pode vir aqui se quiser. Vamos lá. Aqui é um laboratório, uma Aqui queijaria. a gente é a cozinha laboratório, Tem assim. temperatura controlada aqui? Não, não tem. Não, mas é que tá. Tá mais fresquinho porque aqui é tudo de madeira e tem vidro, que pega o raio de sol de lá. Ah, tá esquentando por causa do Aí vidro. aqui ele é mais frio. Que é bom pra queijaria de um lado, mas é ruim pra queijaria de outro. Porque, por exemplo, o É. requeijão que a gente vai colocar o leite pra fermentar hoje. Demora mais. No inverno, putz, cara, eu coloco o leite pra fermentar hoje, a gente vai fazer o requeijão só na quinta-feira. Então vocês têm que ter ambientes com temperaturas diferentes, Hoje né? eu vou pegar o leite e vou deixar na escada lá, por exemplo. Porque ali Porque pega. pega um pouquinho mais de Eu sol. fazia isso com meus iogurtes também. Então essa aqui é uma queijaria que a gente gosta muito porque, cara, batalhamos muito para chegar nesse formato que tá aqui, para entender o tamanho dela, o que que ela significa. A gente produz muito aqui, muito. Eu conseguiria produzir aqui 400 litros de leite por dia, se a gente quisesse. Processar.
E tranquilo, sem estresse, sem nada. Mas a gente produz tudo aqui, todos fermentados, paçoca, tudo que você pode imaginar. E eu curto muito isso porque é um modelo que muita gente pode utilizar para tirar renda de muita diversidade no, na própria terra que você tem. Então, e esse tipo de público que seria interessante você informar, né? A gente está pensando em fazer alguma coisa sobre modelo de negócio, como que a gente pode fazer, Essas sabe? coisas que o Sebrae faz, né? Essa aqui é uma batelada nossa de doce de leite, por exemplo. Aqui deram 46 potes da última vez. E é isso. Nossa produção, não é que a gente tem 100 potes, 10 mil potes, não. A gente, por dia, faz aqui, ó, embalagenzinhas que a gente tem que fazer todo dia da ricota. Que é isso aí, É a cara? embalagem que a ricota Laminado vai de dentro. madeira? O laminado de madeira. E aí a ricotinha vai dentro aqui no papelzinho, Que né? lindo, cara. Aqui o kombucha, aí Aqui tem fermentado lá kombucha. também. Aqui tem vários testes, por exemplo, ó, que a gente vai deixando para experimentar e Ver eles o que ficando há mais acontece. tempo, né? Então tem tipo goiaba com gengibre, de limão siciliano, que a gente tem um pezinho aqui. Goiaba com gengibre é o coso. É tudo coso aqui. Tudo coso. Aí tem. Essa aqui é o de jambolão. De jambolão, aquela azeitona. O Nordeste chama azeitona, então. Aqui é jambolão, e o jambolão ele é meio adstringente, né? Um pouquinho isso. Mas aqui ele perde toda a Ele perde. adstringente, assim, quando a fermentação, né? Então ele vira uma cereja. Quer provar ou não? Quer provar? Quero. E ele pode ser aberto assim, fechado de novo, não tem problema. O coso. Não. Tanto é que nos primeiros dias, o ideal é que você abra uma vez por dia, Que ele solta o porque ele dá uma gás. fermentaçãozinha, mas ela é bem seguro, assim, não é nada. Deixa eu pegar Ah, um. olha o Cambuci aqui, olha gente, quem não conhece o Cambuci, eu não sei se esse bicho é endêmico, esse bicho, essa. Não, é nativo daqui da Mata Atlântica. Então, mas ele só dá aqui, né? Eu não conheço de outro lugar, não. Ele é da Mata Atlântica como um todo, assim. Ah, Então, é? ele não é só da região, não. Olha o cheiro. Vamos cheirar? Tem cheiro de amora, parece. E tem um alcoólicozinho Então, ele tem 9% de álcool. de álcool Aquela e beterraba tinha álcool? tinha. Como é que eu não percebi? Vou botar aqui. Isso. Eu falei cereja, eu não errei não. Parece mesmo uma calda de cereja. Gente, isso é maravilhoso, cara. E assim, conserva, né, cara? 1 quilo da fruta e 1 quilo de açúcar. Aí pode ser o mascavo, pode ser o cristal, pode ser qualquer tipo assim, né? Gente, aí você tem uma calda que não estraga, que você nem precisa nem guardar na geladeira, que você pode saborizar o que você quiser. Tem muita gente que chama de geleia viva, talvez pode ser, Sim. porque é isso, é uma geleia que você pode fazer dependendo da. Porque tem coisas que elas têm mais água, menos água, e aí tem coisas que tem que dosar. Aqui, a gente fez uma vez amora, sabe aquela amora de espinho? Que é Sei, uma amora sei. grandona assim? Sei, sei. Aquela dura. Não, ela não é tão dura não, é uma bem molengona grande Sei, preta assim, sei. que é até Tem difícil pegar várias. no arbusto. Muito espinho, é. Ela tem muita água, e aí a gente colocou ela para fermentar, e a gente fermenta direto nos potinhos, igual esse aqui assim. Como ela tem muita água, ela fermenta muito forte. Então ela corrigiu, até explodiu o pote, por exemplo. Mas só nos primeiros dias, né? Então vocês não mudaram a proporção, só mudaram o trato Nela a gente mudou a proporção. É, botou Nela. menos Anotei nela. aqui. A gente tinha anotado na parede. Mas na amora de espinho, 850, era 900, tipo não. 150 de amora para 250 de mel, por exemplo, a gente fazia. Ah, Então tá. era menos amora, mais mel para não fermentar tanto Tá, e correr risco, né, limitar por a água. exemplo. Isso aqui, que é? Opa. Essa é a nossa panela de fazer queijo. Então essa é uma panela que segue os moldes de uma panela italiana de fazer queijo, sim. Então ela é redonda, não é quadrada, igual tem algumas no Brasil, mas no Brasil também tem redonda. E ela tem um batedor nela já, né? Então ela bate a massa, porque a gente faz o queijo aqui de massa semi-cozida, então a gente esquenta a Ah, massa vocês dão uma esquentada, tá certo. para ela fazer, né? Então vocês fazem queijo de massa semi-cozida? Semi-cozida, É. todos os nossos queijos que a gente tem hoje são de massa semi-cozida. Semi-cozida. Ele atura mais tempo, né? Não, Não? tem queijo de massa crua que dura muito tempo, É. é porque é muito de escola. Então assim, a queijaria italiana é muito focada em queijo de massa semi-cozida e cozida. A queijaria francesa
já é mais cru. Focada em queijo cru, a portuguesa também. Então quando veio para o Brasil, os portugueses trouxeram os conhecimentos que eles tinham, que era de mais de queijo de massa crua, que é o canastra, por exemplo, Minas Artesanal, que veio de receitas de queijos portugueses, ele é de massa crua. Mas ele demanda um processo mais longo de cura, né? Exato. Não de cura, o próprio processo de colocar na forma, ele demanda mais tempo. Então, assim, a queijaria italiana, ela é muito focada na eficiência. Então, com o queijo de massa semi-cozida, você consegue fazer mais queijo em menos tempo. Porque você vira na forma mais rápido, todo um negócio mais rápido. Já assim. Dessorou bastante, né? Já a outra você tem que deixar na forma tantos minutos, vira, faz, tal, né? Então, é coisa de escola. Tipo, tem uma escola que tem mais tipo de queijo, outra que tem menos tipo. Agora, uma coisa que eu reparei, a pessoa fala, eu tenho nozinho pra vender. Você não quer nozinho? Eu falei, quando você fez? Porque nozinho, se não for do dia anterior, ele não fica gostoso, né? O queijo mussarela. É igual você tá falando da manteiga. Que nozinho. Dá pra fazer nozinho de mil tipos diferentes. Dá pra fazer nozinho que você cura ele durante meses, se você quiser. Uau! Mas depende do processo que você faz e que você tá querendo com ele dali também, né? O mussarela, em geral, ele é um queijo difícil de você pegar um queijo que ele é feito especificamente para ter uma qualidade muito alta. Porque ele é um queijo muito fácil de fazer. Então, a tendência, até que acontece muito, é assim, um queijo que estufou, por exemplo. Que é um queijo que deu contaminação. Você consegue fazer mussarela com ele depois. Sim. Então, principalmente essas mussarelas que você não sabe a origem, de onde vem e tal, eu sempre tenho o pé atrás porque eu não sei como ela foi feita. Porque a tendência é que ela seja um queijo mais fácil e que tenha menos traquejo de manejo nele ali também, entendeu? Sim. E quando ele é feito desse jeito, ele dura menos. Então, tipo, o nozinho que você come no dia, cara, ele é fresquinho, tá mole e tal. Aí um de 4 dias na geladeira, no vácuo, por exemplo, ele já perdeu um pouquinho daquilo. Perdeu a maciez. Mas também assim, como que ele foi feito? Ele tem alguma outra coisa além? Sei. Ou foi que ele aproveitou. Não. Qual tipo de leite ele foi usado? Uhum. Porque isso, tipo, a cooperativa hoje. Cara, como que é o processo de cooperativa? Pega aqui, pega ali, tá. Quanto tempo demora pro caminhão chegar até o lugar? Ficou só resfriado, às vezes, 2 dias no tanque. Só nisso, você perde muito qualidade do leite, do caminho, porque você não consegue ter uma rastreabilidade do processo que você está tocando para saber que o seu leite, no final, vai ter a qualidade que você precisa. Aqui, cara, tipo, tá ali na ordenha, a gente faz exame nas vacas direto, de qualidade do leite, tudo, cara, sai da ordenha em 5 minutos. Você aqui usa a temperatura do corpo da vaca. A gente não esquenta o leite aqui. Vocês nunca esquentam, né? Aí só esquenta quando tem que ter mais temperatura, igual assim, a gente vai até 45. Massa semi-cozida. Legal. Pô, aí, o que mais que você quer mostrar para nós? Aí esse é o requeijão, né, que tá no processo ali. Agora eu vou colocar no balde para você ver como que é. Ah, ótimo. Aqui é a nossa câmara fria, que a gente faz o berçário dos queijos, né? Só um berçário, assim. Então a nossa queijaria, a gente fala que é uma queijaria natural. Então o mofo, a gente inocula com o mofo natural, então ele faz parte do queijo. Ah, vocês inoculam o mofo aí? O mofo da região mesmo, que a gente já criou e cativou, né? Não é essa aqui, é a caverna, né? Não. A caverna é a caverna mesmo. Essa aqui é só o nosso berçário de queijo. Então aqui é onde está o trabalho de todo dia que a gente tem que fazer. Então, por exemplo, o queijo novo entra pra cá, aí ele fica aqui alguns dias até formar uma casquinha e depois ir pra caverna. Ah, depois ele vai pra caverna? Gente, que viagem! Eu tô adorando isso. Esse aqui é o queijo, então. Vou levar lá pra dentro, você vê? Ele tá dessorando. Que a gente salgou ele ontem. Salgou ontem. Então o que eu vou fazer com ele é... Ele tá com sal grosso em cima. Isso, aqui a gente faz um processo de sal que chama salga seca. Que não é salmoura, igual tem alguns lugares que fazem, né? E você aperta primeiro e depois você salga. A gente usa a prensa. Desaprensa. Isso aqui é uma prensa, né? Isso é uma prensa que a gente criou, né? Pra fazer vários de cada vez. Esse é um queijo nosso que, ironicamente, na verdade, eu falei da prensa, ele não tem prensa, ele é o próprio peso dele já... Já é o que faz sair o soro. E tem nome esse queijo, assim, tipo...
Então, esse aqui é um queijo autoral, assim, né? Porque, na verdade, a gente criou a receita dele. A gente não segue uma receita específica. Foi isso que eu imaginei. Então, a gente chama ele de causo, esse aqui. Causo? Causo. É um causo sério. Você come um, não quer parar. deixa eu pegar um copinho aqui, só colocar dentro. Ô, Paulo, não sei agora por causa da pandemia, mas vocês não recebem gente aqui. Vocês não têm como, né? Em que sentido? Ciceronear. Por exemplo, uma família quer passar umas horas aqui pra... Antes a gente fazia, a gente chegou até a ter vivência aqui para acompanhar todo o processo, fazer tudo, né? Visita guiada, né? Acho que o nome é esse, Mas agora não tá rolando, né? Não, agora por causa da pandemia não. Então esse aqui que acontece, a gente salvou ele ontem de noite, logo depois de ter feito ele, né? E agora eu vou colocar o sal do outro lado nele. Sim. Ah, você vai colocar mais ainda. É, tem pouco sal ali. Porque na verdade o sal ele vai derretendo, né? Vai dissolvendo. Então, quando liberar, pode ser que vocês voltem a fazer visita guiada, é isso? É, pode ser, não, acho que certeza que a gente vai ter, né? Certeza, né? Não, porque eu acho fascinante, cara, isso aqui. Para aquelas pessoas que valorizam as suas preciosidades aqui. Uhum. Nossa, é uma viagem, bicho. É uma Disneylândia elevado à décima potência. Pra muita gente não é Disneylândia, né? Pra gente... Pra nós, pra quem valoriza, né? Não, é pra comparar com o parque, entendeu? Que isso aqui é um parque de diversões. Gente, tem tanta coisa aqui que eu quero ficar perguntando, eu vou deixar você falar. Tá bom. Então a gente tem testes, vários testes que a gente faz, né? Um deles agora a gente está fazendo, fez as cidras com a corte para dentro da lá, né? E aí a gente fez está fazendo um coso alcoólico agora. Ah, tá. Mas o coso alcoólico não vai ficar muito doce? Não, porque o que a gente faz agora? A gente pega o coso, que já está estabilizado. Sim. E aí a gente coloca água nele para ativar a fermentação de Entendi. Novo. Porque a fermentação acontece quando tem mais água. Tá, porque a quantidade de açúcar ali tá bloqueando a fermentação. Isso, é. Aí a gente coloca mais água e faz... Tem uma válvulazinha que chama airlock, que você faz uma fermentação anaeróbica, né? E aí com aquela água e aquele açúcar, ele fermenta e produz álcool. E agora a gente tá maturando para ver como que vai funcionar também. Isso é experimento ainda. É. É como se fosse um vinho de Mas alguma então, coisa. O vinho, né, ele tem uma graduação alcoólica que ele não precisa de conservante, né? Isso também. Vai ser tipo aqui uns 20 graus, alguma coisa assim? A gente tá, assim, ele vai estabilizar a fermentação em algum ponto que tá ali. Ah, mas você ainda tá experimentando. Mas a fermentação, em geral, que a gente tem aprendido aqui, a fermentação é um estabilizante. Não é o álcool só. Não que... é só a quantidade de álcool. Exato, Então, assim, tem vários estabilizantes naturais. Então, um dos casos do coso é o açúcar. O outro pode ser o álcool. Mas nesse caso vai consumir aquele que estava limitando a fermentação, né? Isso, aí ele vai produzir álcool e a fermentação vai ficar estável depois. E aí ela cria um ambiente que é muito ácido. Na verdade, o que vai preservar o ambiente ali é a acidez dele. Sim. Então ele vai estar um ambiente ácido que não vai ter nenhuma bactéria, nada vai entrar ali e vai se multiplicar, entendeu? Na cidra que vocês estão fazendo, vocês conseguiram medir a graduação alcoólica? A gente não mediu porque está terminando de maturar ainda. Ah, é a primeira leva? É a primeira leva, a gente fez esse ano. A gente já queria ter feito ano passado, aí esse ano a gente correu, conseguiu fazer. Uhum. E aí a ideia desse ano, você viu a quantidade ali, é bem pouquinho, né? Tudo aqui é pouquinho. Mas aí com isso esse é o protótipo. É. Funcionando, tudo certinho, a gente melhora a produção e ano que vem faz mais. Que legal. Em quantidade, né? Ah, vocês não vendem aqui, né? Senão vocês estão trabalhando, tem que parar, né? A gente vende, tipo, na verdade a gente vende na porteira, né? Então, tipo, as pessoas compram com a gente pelo site ou tal. Eles avisam antes e aí, combina o horário. Tá. E a gente entrega na porteira. Maravilha. Ótimo. Depois eu dou uma olhada aqui, vou te mostrar a caverna lá. Vamos pra caverna. Gente, eu tô literalmente me sentindo em outro mundo, sabia? Quero ver que você vai achar da caverna, uma loucura. Porque eu vim sem expectativa, quer dizer, eu tinha só a expectativa que era um lugar chique no alto do morro, né? Mais que isso, eu não sabia o que era. Pegando uns dias bonitos agora, né? Tá bem bonito mesmo. É
essa cerca não está eletrificada, né? Não, isso é só para enganar a vaca. Ah, enganar? É porque já levou choque um dia, então ela não vem. Acho que está eletrificada, mas a gente dá um controlezinho ali. Você fez no barranco, cara. É. Isso aí você estudou na internet, né? Aham. Os camamberes, os roquefort... Não, o roquefort e o gorgonzola, né? Bem-vindo. Gente, vocês não imaginam o cheiro gostoso que tá aqui dentro. Se eu fosse um rato, eu tinha desmaiado já. Olha o mofo dos queijos, gente. Aí tem toda aqui, né? Dá pra ver certinho, ó. Vou pegar um visual bonito aqui. Fala. Não, aí tem toda... É tudo catalogado. Ah, esse aqui foi feito na panela elétrica, com coalho tal, com versário de tantos dias, com a prensa lenta, feita tal dia e usando tanto de leite, sabe? Então, isso aqui, como é que vocês sabem quando tá no ponto? Ou dá pra vender no ponto X, aí vocês avisam que... É, a gente tem 3 pontos de queijo, mais ou menos, aqui, né? Tem um com 45 dias, mais ou menos, outro com uns 3 meses e outro que vai pra 9 meses e tal. Tem fase parmesão também, não? Não, esse é uma massa semi-cozida, o parmesão é massa cozida. Cozida. Então... Então esse é o queijo de vocês com 3 graus de maturação. Isso, é. Tá. Aí a gente tem queijo de 2 anos e pouco, 3 anos aqui. Jura? É. Que tá aqui na caverna? Tá aqui. Peraí, então como você estudou pra fazer isso aí, você concebeu esse lugar com base nesse conhecimento lá de trás, é isso ou não? É, assim, a gente queria ter um lugar pra... É nosso queijo, né? Caverna pra queijo, porque já é na queijaria uma coisa legal, assim, de tipo um ambiente controlado, que a gente consiga ter temperatura e tudo certinho. Aqui vocês regulam o que? A umidade? O que é isso? Qual? Essa parede aqui, o que é esse negócio? Não, isso aqui é um aspirador de pó. Então a gente controla o ácaro com ele. Ah! Então, tipo, o queijo a gente tem que escovar ele todo dia, limpar, virar e tal. Pera um pouquinho, todos os dias vocês vêm aqui e limpam esses queijos? Isso, todo dia. E aí a gente usa o aspirador para tirar o ácaro, porque o ácaro se multiplica muito rapidamente. É. O ácaro faz parte da cura do queijo, não é uma coisa ruim. Mas não pode deixar ele dominar. É, se você deixar ele dominar, ele começa a comer a casca do queijo e você perde queijo. É, então a gente tem que fazer essa limpeza, manutenção, tudo certinho, sabe? Gente, quanto trabalho, cara. Todo dia, você veio no dia certo, tá vendo? Que é o dia que a gente conseguiu ter um pouquinho de sossego. Maravilha, gente. E aí isso aqui a gente fez um curso. Vocês fizeram um curso pra bolar a caverna? É, a gente já sabia como que era a caverna que a gente queria fazer. Ah. Aí a gente deu um curso que era... A pessoa vinha pra cá, aprendia a fazer o queijo, fazia a caverna do queijo, pegava o queijo que fez, deixou na caverna e voltava depois de 1 ano pra pegar o próprio queijo. E aí vocês trabalhando esse queijo todo dia? É. Gente do céu... Não só aquele queijo, como outros queijos, né? Isso aqui é de barro? É. A gente tem uma paredezinha de pau a pique aqui, porque ela é pedra até aqui, né? Uhum. Aí depois a gente colocou a paredinha. Essa caverna já mudou, nossa, mudou muito já. É. É porque assim, a gente fala sobre experimento e parece que tudo dá certo. Na verdade, não, né? Essa caverna já deu muito errado. Tipo, ela teve infiltração, teve que cavar a coisa por fora, impermeabilizar direito. Botar uma manta ali por cima? Aprender a impermeabilizar, fazer todo o processo... Aí agora, a gente tá tendo um problema nessa caverna no verão. Agora ela tá a 20 graus aqui, ó. Mas e umidade, vocês controlam também? Aqui ela tem uma umidade padrão de 85, que é legal pro queijo. Mas então não é necessário controle? Não, dela não. Dela não. Tipo, já tem pelo menos padrão, assim. Ah. É, só que tá 20 graus. 20 graus é uma temperatura muito alta pra queijo. Pra esse tipo de queijo. E aí o que a gente vai fazer agora, na semana que vem, a gente decidiu depois, nossa, sabe aquela coisa que... Sei. Vamos fazer, não vamos, como que é, vai sair da nossa origem, não vai, mas a gente vai fazer um controle de umidade nela, de temperatura. Temperatura, vocês vão baixar a temperatura. Vamos, a gente quer baixar para uns 14, 13 graus, assim. Que a gente tem várias coisas. De controlar várias coisas, é isso? É, a gente consegue ter uma... Padronização. Aumentar, tipo, a gente diminui um pouco a fermentação do queijo e aumenta o tempo de maturação dele. Então você consegue ter um melhor queijo no final. Hoje eu tô tendo que tirar queijo antes. Tá. Porque ele chega num ponto e ele começa a não ficar tão bom. Tá. E aí a gente tá tirando queijo antes. Então o que a gente vai fazer? Não, vamos. Se o ideal é ter queijo melhor pra gente conseguir ter mais tempo dele aqui, então agora, semana que vem, vai vir, a gente vai montar um sisteminha de refrigeração nela mesmo, assim. Entendi. É, vocês tentaram, né, pelo menos. Não, recriar o natural lá da Europa, né? É, mas não estamos na Europa, né? Então também vem um pouco desse lugar, assim. Tá.
Todos esses queijos, eles são iguais, assim, Não, na feitura? todos eles são o mesmo tipo de queijo. Todos eles que estão aqui. Só só o tempo de maturação que é diferente? A gente chama de romano, esse daqui. É um queijo de massa semi-cozida que a gente faz e tem as três tipos de cura dele, de tempo, né? Vocês inoculam um fungo aqui? Não. Nesse não tem fungo. Não tem fungo. Ele, o queijo, o leite que a gente produz e tudo, já tem fungo nele. Sim, Já tá sim. lá. O que vai acontecer é, se você coloca ele num ambiente X, ele vai proliferar mais. E se você não limpar ele, ele vai continuar proliferando. Aqui é um ambiente que ele. Essa receita ele é mais seco, o queijo. E ele está no ambiente mais menos úmido. Não está 99% de umidade, 95%. E isso faz então o fungo não crescer tanto. Mas mesmo assim você pode ver que tem um monte de mofo crescendo. Tem. E isso é o menos de mofo que rola. Mas é mofo que tem aqui, de queijo europeu, por exemplo. Mas é que. O mofo na Europa tem no Brasil. Não é que veio de lá para cá. Na verdade já existe aqui. Só que a gente aplica a condição ideal desse mofo crescer também. Tá, entendi. Vamos continuar. Isso aqui são aquelas pedras, né? Que é isso? É granito, Granito, basalto? é. Granito? Veio lá de Lagoinha. Lagoinha. Você conseguiu achar aquelas pessoas que trabalham com isso? Lá em Lagoinha, eu achei, Não, que eles falam canteiro, que o cara sabe quebrar no. Sabe cortar retinho, tudo, Eu achei essas pedras. Eu comecei achando essas pedras. Eu fui num cara aqui na região. Não sei se chegou a conhecer ele, o seu Dito Emboava ou não. É um cara bem. Era bem famoso aqui na região. Bem O aqueles caras. sobrenome eu conheço. Ele era meio que o visionário da região de coisas diferentes, assim. Então, é um cara que sabia muito. Morreu tem 2 anos e ele era o morador mais antigo. Tinha 101 anos daqui de Catuçaba. E aí eu passei um dia lá na frente, queria já fazer a caverna. Aí eu passei na frente da casa dele e vi que ele tinha umas pedras guardadas lá. Aí eu fui lá no seu Dito e falei, seu Dito, quer vender as pedras e tal? Ele, não, quero R$ 23 cada pedra. Falei, seu Dito, R$ 23 não fica difícil, né? Não dá pra. Tá muito caro e tal, não sei o que lá. Tentei nada. Aí ele me passou um contato do cara em Lagoinha, que tem uma pedreira lá. E aí eu liguei pra ele, pro João, fiquei amigo do João, tudo assim, foi por Lagoinha algumas vezes. E aí ele falou assim, não, eu consigo tirar pra você no tamanho que você quer. Aí eu mandei a medida pra ele, ele cortou tudo e mandou pra cá. Você fez tipo de um teto verde, telhado verde ali em cima? Tem terra, né? Tem Tem terra. 5, 10 toneladas de terra em cima da estrutura de madeira aqui. Tudo isso? É muita terra que tem aqui em Ah, cima. porque é pra dar isolamento mesmo. Porque aí ela é o morro continuando. Então dá o isolamento que tá ali, a gente fez toda a impermeabilização, né? Pra não entrar nada na madeira. E aí ela sai a água por aqui, ó. É, por isso que eu tô vendo esses vazamentos de água. Agora, você tem um lugar que entra luz ali dentro. Pra quê? Não é, parece luz, mas não é luz. Que aquilo? É a lâmpada. Ah, uma lâmpada? Parece luz A gente natural. fez de propósito. A gente fez essa ideia porque quando a gente estava montando o lugar e estava sem terra em cima, faltou colocar o último forrinho lá no fundo e eu tirei uma foto. Ah. E a parede ficou linda com a luz Com a entrando do luz sol. entrando. Aí eu falei, ah, quando eu for iluminar a caverna, eu vou fazer a luz igualzinha para Não, mas ela aparecer. só acende a hora que a gente entra, então. Aqui, ó. Agora tá apagado. Tá apagado. Tá apagado aí você. Ah, parece luz natural, cara, igualzinho. Que legal. E esse coxo aqui, pra que serve nesse lugar? Então, esse coxo foi a invenção que a gente fez aqui, que era, eu queria tentar ter mais umidade na caverna para fazer o queijo Ah, mofar. deixava água aqui. Aí eu fiz um processo lá na viga do fundo que tinha um cano de água com tecido de algodão, molhava o tecido, caía dentro do coxo e voltava para a nascente. Aí ficava assim o dia inteiro. Aí subiu a umidade da caverna, ficou bem legal. Só que muita umidade com tecido natural começou a ter mosquinha. Aí eu falei, não, aí a pior. Mosca não, Não, eu é. falei, cara, tira. De jeito nenhum. Mas é isso, inventando. Tem que. Gente, que gostoso, viu? Paulo, e aí? O que mais que você vai mostrar para nós? Porque eu já acho que o que a gente já falou já tem tanta coisa para ser digerida, sabe? Então Às é vezes eu isso. tenho medo de dar muita comida e a pessoa ficar com digestão. É bom que a gente volta depois. Tem isso É, também. tem mais, né? Então, assim, você não quer mostrar, não precisa mostrar mais nada. Não, se você quiser ver mais coisas, tem mais coisas pra ver, mas. Mas assim, a gente pode mostrar no sentido das pessoas saberem o que vocês têm aqui como produto. Isso Tem, não, sim. tá. Não dá pra Vamos fazer. mostrar mais Vamos, vamos. produto, então? Vamos. E depois a gente pode encerrar daí.
Ah, tem um negócio que eu quero te mostrar lá na tesouraria, na verdade, que é o mel. Vamos ver se você vai conhecer esse mel. Vamos ver se eu vou É conhecer. outro achado Obrigado. que a gente achou que seria um problema e na verdade virou solução. Virou solução. Que madeira que é isso aqui? Você É sabe? eucalipto, só que é um eucalipto tratado, né? Nossa, ele tá bonito, né? É, ele dá uma aparência antiga, assim, né? Parece madeira antiga, por isso que eu perguntei. É, a gente trampa com construção de casa, né? Ah. Um dos nossos negócios que a gente faz. E aí a gente usa para construir as casas, usa ela. Peraí, que casa vocês constroem? A gente tem uma outra fazenda aqui, Ah. que aí a Mas quem gente. cuida da outra fazenda? A gente? Eu tô querendo passar um tempo aqui para entender como vocês administram esse tempo, viu? A gente tem essa fazenda aqui perto que é. Chama Fazenda Graminha, que é uma fazenda bem histórica na região e tal, que tinha um bairro lá. E esse Não é bairro. aquele casarão, né, que tem na beira da estrada? Aquele casarão, ele é à frente da fazenda. Tá. Que é do. Era do Ninguém tá Luiz. explorando aquilo, Não, cara. aquele é do Luiz Emboava, que era o Costeleta. E o Luiz Emboava. Bicho, aquilo restaurar aquele lugar e fazer funcionar, dar Não. vida para aquilo? É. Mas o Caramba. Luiz Emboava não tem herdeiro e infelizmente faleceu tem, no final, no meio da pandemia. E agora tá com os sobrinhos dele que estão administrando lá, mas tá muito precário, assim, tá caindo aos pedaços, né? Pois é. Mas enfim, aquela fazenda não é a Graminha, aquela fazenda chama Fazenda do Chapéu. Sei. Atrás da Fazenda do Chapéu, que tem a estrada que leva para lá, tem a Fazenda Graminha, que era um bairro. Então tinha várias edificações lá, cemitério, igreja. Mas infelizmente tudo caiu. Tipo, nessas centenas de anos que Lá aconteceu, para trás. lá para trás. Aí a gente conseguiu, a gente mais três amigos, a gente Vocês estão. comprou Ah, vocês a compraram. fazenda lá, essa fazenda lá no fundão. E a descoberta, né? Tipo, putz, tem um vale lá que tem mais de 300 jabuticabeiras de 200 anos de idade. Peraí, existe elas ainda? Tem lá, tipo, tronco assim, ó. Ah, cara, você é um caçador de coisas maravilhosas, bicho. E aí é um lugar muito especial que a gente tá lá e tudo, então tem muita história. A Romaria desde sempre para Passou Aparecida por passa lá. por lá. Então é um lugar bem, bem legal, assim. E aí, por causa das nossas construções aqui, esses dois amigos que compraram junto com a gente falaram assim: ah, eu queria fazer uma casa lá, você não faz pra gente? Aí a gente começou a fazer, fiz a casa para um, aí deu super certo, aí o outro pediu a casa, a gente fez pro outro. Aí a nossa parte do terreno, a gente vendeu uma partezinha pro outro amigo que fez a casa. Então acabou Então são criando. essas obras assim para essas pessoas que pedem, É, a né? gente não é um trampo que É, vocês alguém vai lá e contrata a gente. Não, na entendi. verdade. É específicos para É, pessoas. não, é encavalado um no outro. Tipo, agora a gente tá fazendo uma construçãozinha, depois vai fazer outra, vai ficar mais um ano fazendo, depois Ah, fazer um ano. beleza. Aí vocês vão construindo, vocês conversam com o proprietário, o que que eles querem? É, tudo amigo nosso, né? Tudo Então tá amigo. tudo meio na mesma pegada. Eles confiam muito no nosso trampo, assim. Mas e aí, vocês constroem, vocês seguem algum padrão de construção? A gente, igual você já viu as coisas aqui, a gente segue um formato muito aliando o antigo com o contemporâneo, assim. Então, por exemplo, as casas que a gente faz lá são todas de encaixe, que é, não usa prego, parafuso. Só isso eu já acho maravilhoso, cara. Só isso. Então é técnica de tipo Eu vi 1800, ali assim. na queijeira, né, que você botou aquele negócio que segura assim, a coluna segurando, né, as Mão francesa travessas. invertida ali. Tem várias técnicas que a gente usa de processos antigos, né? Então, por exemplo, a gente tem uma cabaninha ali, eu posso até te mostrar depois, que é inteira feita de encaixe, que as madeiras ali vieram da igreja de São Luís, daqui caiu. Quando caiu? Então, Como você conseguiu isso? foi um, Meu! foi o um lance que rolou que tipo o padre queria trocar os bancos da igreja, Ah. aí fez um negócio com o cara das madeiras porque eles reconstruíram a igreja sem usar as madeiras, né? E aí conseguiu um documento, tem um documento do padre falando, ó, eu tô trocando as madeiras no banco da igreja, tal, aí essas madeiras ficaram disponíveis, a gente conseguiu comprar as madeiras, e são as madeiras que a gente fez a cabana ali. Então, tipo, a madeira, tipo, 300 anos que estão ali, né? Cara, você tem uma missão também, viu, bicho? Só As pode telhas ser. aqui, a galera Não, eu tem cheguei. telha antiga, eles me ligam e falam assim, ó, tô com telha antiga aqui, você quer comprar? Eu falei, cara, sei lá como, vou comprar, Vou vai. comprar. Aqui, ó, essa aqui é da igreja, ó. Essas vigas aqui, todas aqui, ó. É da igreja de São Luís que Essa, caiu. essa. É tudo de peroba. Todas lavradas e com encaixe, né? Então todas Já elas têm marcação. tem marcação.
Então você estava falando da fazenda graminha que vocês constroem, né? Eu perguntei da técnica, vocês seguem algum padrão? Você falou dos encaixes. E assim, e que mais? E daí vocês. E aí a estética toda que a gente usa, ela alia muito o antigo com o contemporâneo, né? Então a gente usa, eu gosto de usar a telha antiga, então tipo, eu gosto muito da telha francesa também, que é uma telha que hoje é muito renegada, né? Então, eu usei a telha francesa, deixa eu fazer a minha observação. Ela precisa de uma inclinação de pelo menos 35%, né? Que senão vai dar. Isso. E assim, com vento e chuva de vento vai entrar água, né? Então, essa telha aqui, não existe nada pior para entrar água do que essa telha aqui, mais do que a francesa. Sim. O que a gente faz é, a gente cria um instrumento embaixo para ter certeza que vai entrar água. Vai entrar. Então, na verdade, a gente entra no modelo que assim, como em vez de você falar como que eu posso fazer para não entrar água, a gente vai para o outro modelo que é, vai entrar água, o que que eu faço? Então a gente faz um sistema embaixo da telha, toda feita de manta térmica e tudo. Ah, tá, uma espécie de um forro. Em cima do forro, na verdade. Então a gente usa uma manta Em que cima do não deixa a forro. água passar Tá. e ela leva a pouca água. A gente vai fazer o máximo para não entrar água, Para uma calha, né? mas já que vai entrar água, ela manda essa água embora de algum jeito sem dar Eu infiltração. entendi. Então, tanto na francesa quanto nessa telha antiga a gente usa também. Agora eu pergunto, você nunca foi construtor na sua vida, nem pedreiro, nem nada, né? E Não. olha, você tá dando uns detalhes que, sabe, só de quem ama um negócio mesmo para descobrir essas coisas, viu? Mas eu acho que é um pouco disso. Eu tenho uma frase muito boa, tipo, a galera, é muito louco você pensar que foi tirado da gente o poder de fazer a nossa casa. Sim. Não, é tipo, Sim. desde quando a gente faz a nossa própria casa? É. Como animal. É mesmo você chegar pro João de Barro e falar, olha, João de Barro, a Você partir de vai ter que agora, entrar num plano do governo não, aí. você vai ter que ter uma faculdade tal, de ter tal coisa pra, sei lá, e poder fazer a sua casa. E, cara, na verdade, tudo é parte, tá dentro da gente. A gente sabe A construir, é gente só uma tem a questão de você memória querer disso. entender o que que pode, o que que não pode, o que que é um risco que você vai correr que você não precisa, como você superdimensionar alguma coisa quando você tá com dúvida. Enfim, faz tudo parte. Cara, você falou uma coisa tão importante, né? Desde sempre a gente fez nossa casa. É. Como que a gente entregou na mão de outro o poder de decidir como vai ser nossa casa Não, é proibido. e passar mal, né? E é proibido, É né? proibido. E aí é proibido por quê? Por que é proibido? É. Ah, sim, quem disse que eu quero construir prédio? Eu não quero construir prédio, não quero construir casa com vão livre de 30 metros. Não, beleza. Isso aí, quem estudou muito pode fazer. São E obras públicas grandes, né? De beleza, repente. eu quero fazer uma casa, cara. Entendeu? Não tem. Igual tem uma coisa, quando a gente veio pra cá, a primeira construção que a gente fez foi um galinheiro. E aí eu falei assim, ah, eu queria só usar coisa daqui, não queria comprar nada. Então eu saí catando madeira, bambu, tudo que tava ali. E aí eu fazia fechamento de madeira, aí o Joãozinho que trabalhava com a gente aqui, que é um cara muito sábio, que ensinou muito pra gente, assim, e ele morou a vida inteira no sertão do Palmital. Não sei se já ouviu Sei, falar. sei. Eu já entrevistei o Brás lá, andei pro meio da Então mata lá. pronto. Então o Joãozinho, o pai dele, o Roque, era vizinho do Brás lá, e o Roque foi o último morador do sertão do Palmital. Veio pra cá tem 4 anos e faleceu aqui na vila. O Joãozinho estava aqui comigo trabalhando. Eu falei assim, Joãozinho, você sabe fazer pau a pique? Porque eu não sabia, né? Aí eu É. falei, Joãozinho, você sabe fazer pau a pique? Ele olhou para mim com um olhar de tipo muito confuso. É tipo eu perguntar para você, Chico, você sabe ligar a luz de casa? É tipo, mano, o cara nasceu sabendo fazer pau a pique. Como que você não sabe fazer pau a pique? Quase ele me falou. E eu não sabia. E aí eu tive que aprender com ele como fazer pau a pique, que é pau a pique, tipo, que não dá trabalho, dá trabalho, mas não é uma coisa ultra complexa que só você querendo fazer você faz, entendeu? Faz, Então. faz. E eu recomendo sempre, porque é um dos mais fáceis. E você sabe que eu estava andando com o Braz nessa mata ali, e aí ele me mostrou uma palmeira que chama-se Guricanga. E assim, como eles chegaram aqui, não tinha campo ainda, né? Então eles estavam no meio da mata, eles tinham que derrubar a mata e eles tinham que construir a casa deles e os campos de plantio para as roças, né? Então eles usavam a folha dessa palmeira para fazer o trabalho que o sapé faz, Entendi. né? Eles faziam os pentes lá com guricanga, então uma informação para você Que que essa. legal. Lá eles tinham muito também as telhas de madeira, né? Telha Lá. de. É, que eles falam talbilha. Taubilha, isso É. mesmo. Então aí eles faziam telha de taubilha lá, né? E tem coisas interessantes. Catuçaba, por exemplo, tem a Rua do Sapê em Ah, é? Catuçaba, que é a rua de trás ali. Ah, não sabia. E chama Rua de Sapê porque as casas todas eram de sapê. E
Eu te convido para passar por Catuçaba a próxima vez e olhar a vila. E na verdade, todo o esqueleto de Catuçaba antigo, de quase 100 anos atrás, está todo ali. Só que ele foi modernizado, né? Então, tipo, a janela que era de madeira foi trocada por de Metal. metal. A telha que era de sapê ou de antiga foi trocada por uma nova. E aí você vai descaracterizando aquilo, mas ainda assim a parede é feita de pau-a-pique, entendeu? Algumas paredes É, são. a gente tem uma casinha na vila que eu tenho o documento dela aqui. E o primeiro documento dela que a gente achou foi de 1921. Tem ainda, do cartório, tudo bonitinho ali. E aí foi quebrar umas paredes para arrumar a casa por dentro, assim, porque ela tava sem manutenção há muito tempo. E, cara, inteira de pau-a-pique, tudo, cara, umas vigas gigantescas, lindas, todas de encaixe, tudo montado. Só que você não vê, né? Não vê, é. O tipo de construção portuguesa, colonial, escondia os encaixes. Diferente de outras culturas, né? Então, a americana, a alemã, que você vê as estruturas de madeira, na portuguesa você tampava aquilo com barro para tampar. Então, é uma coisa que é muito escondida. Você, não tem, não faz parte da nossa cultura de observar isso de algum jeito, assim. Que legal. Mas tá ali, né? Tá. Eu falo pra turma assim, que pena que a gente largou essa arquitetura colonial portuguesa, que ela era muito mais confortável pra gente, assim, né, em termos de estética mesmo até, né? Mas assim, de isolamento, né? Que a gente ficava no frio, fazia menos frio, no inverno. É. Até hoje, né? É igual essas casas que a gente faz lá. Em geral, as pessoas que não moram no rural querem. Ah, quero fazer casa em topo de morro. Sim. Primeira coisa que eu tento convencer a pessoa, assim, não faz no topo de morro. Porque, Primeira tipo. coisa, água, o vento, a distância da estrada. É assim, você quer fazer isso? Se você quiser fazer isso, beleza, você pode fazer. Mas assim, você tá nadando contra uma correnteza pesada que você vai ter que ter um trabalho o tempo inteiro ali. É. Porque, cara, é muito hostil. Aqui você vê alguém na antiguidade? Não, é tudo no vale, perto da água, em tal lugar, com o norte de tal lado, porque o sol bate na cozinha. E são coisas que foram tiradas, porque parece que a gente está no lugar, numa época que a gente quer tudo do nosso jeito, né? Em vez da gente meio que tentar entender o ambiente Quer e se dominar a colocar. natureza em vez de trabalhar junto com ela, né? De entender como ela funciona. Aqui, a gente não tem gramado em casa. Porque, tipo. Sim, eu também acho um absurdo o Eu gramado, vou cara. gastar horas do meu dia roçando o negócio. Eu É. prefiro gastar a hora do meu dia virando queijo ali. Até porque, quando a gente não tem gramado, começa a nascer essas plantinhas aqui, ó. Que essa aqui é uma punk. Essa aqui é a crepe do Japão. Isso aqui a gente come, cara. Só. Tudo, né? É, aí se você tem gramado, você não deixa crescer essas coisinhas, ó. Eu tava olhando pra ela aqui. Esse aqui é o Essa aqui também saião. é azedinha, né? O pessoal É. também coloca em Isso é salada. cicatrizante também. Então a gente Legal. gosta muito de olhar pro que tá em volta e como a gente usa isso nas receitas, né? Então de tudo a gente já usou um pouco aqui. Pois é. Espinheira santa, Já usou? já. Legal. Aí, Paulo, você tava me levando no. Você ia levar na cabana pra Eu mostrar posso os te levar na encaixes? cabana, não era nem Ou ia te era levar. outra coisa? O que que era? Eu ia te levar pra você ver o mel. Ah, o mel, era o mel. Então vamos no mel, porque senão. Isso aqui é jenipapo, não é, cara? Não, esse é fruta-pão. Ah, fruta-pão! É. Putz, grilo. Esse é Chico, o acorda. coitado dessa. Aí, ó. Esse é Não, o. mas esse aqui acho que não dá Não. aqui. Não, Esse esse. é o nadando contra a maré. Cara, e ele É. tava aqui, já foi atropelado por carro, já quebrou, já subiu, já fez tudo Não, que você mas pode imaginar. mesmo que ele não fosse atropelado, ele não ia dar, porque não é o clima dele mesmo. Mas foi plantado aí, meus pais plantaram. E eu falei, pô, como é que vocês plantaram isso aí? Aí, não, porque comprou a muda e Fosse tal. na praia, dava. É. Quantos vocês têm aqui de terra, ô Paulo? 50 hectares. 50 hectares. Esse aqui já é Eu uma acho. capa de revista, assim, de decoração, já, esse lugar aqui, Já viu? paradinho aí. Com essas botinhas aqui, então. O mel tá aí? Não. Tá aqui. Ah, tá aí Mas então dentro. só fechar a porta, falou o cachorro entrar. Eu pensei que a gente ia num lugar que tinha apiário. Ó, tem um aqui que eu quero te mostrar. Mas é Apis ou é abelha nativa? Esse é de Apis que eu vou te mostrar, mas é outra coisa. Então aqui é um desidratador que a gente fez e que a gente usa para desidratar as bananas e para descristalizar mel quando a gente precisa também, né? Ah, tá. Então tem a banana aqui. Temperatura tá quanto? É uns 30 graus? Come aí pra você ver. O que que você Ah, acha? gente, que delícia. A temperatura a gente deixa 40 graus porque o mel não pode passar dessa temperatura, Não pode porque mesmo. senão ele mata as leveduras que tem no mel e Isso. tal. E aí a gente também faz as bananas todas abaixo de temperatura, por isso que ela é branquinha. É, não Então ele fica demora mais escura. tempo,
Mas ela fica bem desidratada, eu gosto bastante, assim, bem docinha. Mas é que ela conserva um pouco mais da fruta natural, né? É. Ela não passa do ponto e fica Fica meio com gosto de cozidinha. doce, né? É. Eu gosto, assim, pra mim é o que a gente Cara, mais vende. eu quero levar isso aqui. Maravilhoso, cara. É. Esse a gente vende num pacotinho de 6 unidades, assim. E vende pra caramba. O que a gente coloca no site lá vende. Deixa eu pegar pra você mulher então, pra você ver. Eu tô achando que vocês vão ter um problema. Porque muita gente vai começar a querer comprar coisas e vocês não vão dar conta. A gente não dá conta hoje. Já não dá, né? E aí? Mas faz parte, né? Faz parte, é. Vamos compartilhar. Então, esse aqui é o mel que a gente teve aqui em casa. É, a primeira vez deve ter uns 3 anos também. Então, a gente tem umas caixas aqui dentro e lá na outra fazenda a gente tem mais caixa. Então, essa caixa aqui de dentro foi a primeira que a gente colocou. Eu tava meio aprendendo, não sabia muito como que era a coisa e tal. Vai dizer que você bota o macacão e bota fumaça e você que mexe. Eu também já fiz, mas hoje tem um cara que ajuda a gente, Ah, assim. bom. É, já levei muita picada pra querer ficar insistindo nisso. Mas a gente foi, coletou esse mel. Deu meio balde, assim, ó. Primeira vez que a gente fez. Numa caixa só? É, de uma caixa. Aí deu meio balde, assim, e aí eu deixei na despensa de casa no balde, guardadinho. Cristalizou. Aí depois de umas 3 semanas, eu fui pegar pra gente colocar no potinho pra vender e Ele tal. virou um açúcar branco. É, aí. Mel de Capixinguí, deve ser. Então, Do fim do ano, né? aqui na região tem dois tipos de árvore, a de capixinguí e a de angico. A de capixinguí também faz isso, só que ele não fica tão branco igual o de angico, que é o mel que a gente tem aqui. Que é esse mel aqui, né? Cadê? Deixa eu pegar. Ó, tá até com a beira aqui. Deixa eu pegar o outro, não é esse aqui não. São as floradas mais fortes que vocês têm? A gente tem o silvestre, né, que é de época diferente. Variado, né? E aí tem o de angico. Eu acho que Capixinguí dá mais ou menos em novembro, dezembro e Angico dá um pouquinho depois, não é Isso, isso? é. A gente colhe aqui em geral em março. Março, é. Gente do céu, olha Não, só. mas eu quero te mostrar o que era um problema. Então a gente pegou a primeira vez. Que era um problema era porque ele ficava duro. Porque ele ficava Esse era o duro. problema. Só que a gente fez um negócio, eu falei assim, liguei pro Reis, que é esse cara que ajuda a gente, que vende as caixas pra gente aqui da região. Falei, Reis, acho que meu mel deu errado, cara. Ele ficou um Açucarou. negócio. Não, ficou um negócio muito louco, a textura esquisita, assim. Aí eu falei assim, não, na verdade quer dizer que o seu mel é muito bom. É de angico por causa disso, disso, disso. Aí eu falei, mas o que você faz? Ele falou, descristaliza, só põe. Eu falei, deixa eu ver primeiro. Então o que a gente fez? Isso aqui, ó. Que é o que eu recomendo para você fazer, na verdade. O mel de Capixinguí, às vezes, ele dava uma separada na parte sólida, virava, tinha uma outra que ficava aguada e começava a dar uma fermentada. Não sei se você passou por isso também. Não, nunca, Nunca. nunca passei por É, isso. porque o certo é colher quando tá tudo fechadinho, Ah, né? entendi. Pode Aí você ser deve que a ter gente, colhido. com alguns desoperculados, né? Mas é. É, tem que sugar, né? Quer ver, ó. Ah, você tinha alguma colher que você tinha colocado aqui. Ah, mas essa acho que a gente pegou o. Ah, a beterraba? Ah, essa é É. da beterraba, é verdade. Então o que a gente fez? A gente pegou o mel, em vez de descristalizar ou de deixar ele assim, a gente começou a fazer isso aqui, ó. Ó. Quando você raspa ele. Ah, ele fica um creme. Não, ele fica um mel-manteiga. Mel manteiga, isso é. Não, já vi muito mel assim. Quando ficava assim, eu falava, nossa, mas é ótimo porque Prova esse mel pra é você uma ver. delícia, Você porque me fala são os se quiser. cristais muito fininhos, Não, não né? tem cristal. Esse, o de angico, é assim, você não. Eu conheço mel. Você não sente cristal, não tem nada. Você fala assim, peraí. E o perfume, cara? É. Então a reação. Rola uma reação química que faz o cristal ser tão minúsculo, né? E é só essa florada de capixinguinha e de angico. Então você não sabe o quanto tem de Capixinguí e o quanto tem de Angico aí, né? Não. Você deixa acumular as duas e daí você tira o mel. É, mas eu sei por causa da cor. É sempre branquinho assim, Se né? for mais escurinho, eu vendo como capixinguí com angico. Se for branquinho mesmo, tipo, você coloca no pote e tá branco mesmo assim, aí eu. Ah, Você tem fala aqui, ó. Angico. Ó, só Pode pra você. botar a colher aqui? Pode, pode.
Porque o silvestre, ele não cristaliza desse jeito. Ele dá cristal mais grosso, né? É isso. Aqui, é a cor do isso. mel. Maravilhoso. Esse é o Jangico, entendeu? É. E ele é transparente, né? Assim, quando ele tá Quando você descristaliza, líquido, né? ele fica líquido, ele fica não transparente, ele fica bem amarelinho claro. Marinho assim. Claro. É. Quase como mel de flor de laranjeira. Mas aí é isso, por exemplo, o pessoal daqui descristaliza 100% do mel e vem descristalizado. É. E eu falo assim, mano... Não cristaliza mais, quer dizer, já passou dos 50, 60... Não, 60. Aí você cristaliza tudo errado, mata tudo e tal. Mas aí você perde a chance de mostrar... Esse mel tá vivo, também. Não, e nessa textura que... Pra passar no pão é maravilhoso. Nossa, Não cai, né? No queijo, pra fazer a harmonização com queijo e tudo. Gente, esse mel com queijo é uma loucura. Não, e você mostra aqui pra galera, não acredito que isso aqui é mel, que né? Isso aí é mel, Acho que é outra coisa. Você fala, não, mel tem florada diferente, dá sabor diferente, tem todo... Aí entra na pira do mel, aí você fala tudo sobre o mel, né? Tipo, aí você... cada coisinha é meio um universo que você entra. Você agrega uma historinha, um livrinho assim, em cada produto? A gente conta na internet e a galera compra, né? Então não é que vai junto com ele. É o contrário, eles primeiro caem na história pra depois cair no produto. Exato, Então a gente compra, tipo, vende lá primeiro e depois a galera compra. Uau! Eu vou tapar aqui e aí. Isso, faça o que você tem que fazer e depois a gente pode ir na cabana lá? Aqui eu já tô de boa aqui, a gente pode ir na cabana e talvez encerra. Agora tem gente que tá no Airbnb, né? Não precisa mostrar no Airbnb, né? O quê? A construção da casa, né? Porque quem quiser no Airbnb vai ver as fotos na internet, né? No site do Airbnb. Isso, a do Airbnb que é outra, não é essa que eu vou te levar agora, não. Sim, eu sei, Essa tem as fotos na internet, tem tudo lá no Airbnb. Isso, Aí é só entrar lá pra ver. Maravilha. Só pra depois eu poder... Essas bananas vai ser pra secar? Essa banana é pra desidratar. Desidratar. Uhum. Vocês já estão produzindo aqui? A gente produz aqui banana, aí só que esse ano a gente teve entre safra, porque ano passado teve geada, a gente cortou tudo. Ah, tá, então deu tempo sem banana. Aí deu banana pequenininha, que é uma que a gente tá usando também. Essa aqui veio do vizinho da frente do Pedro. Sei. Lá em Natividade. Escuta, vocês estão usando a nanica, pelo que eu tô vendo, né? A prata não aprovou? Ah, que você comeu era prata. Ah, é? Ah, então é das duas. Então, quando tem prata, a gente faz, a gente já fez até de banana ouro já. Fez de ouro? Deu. Só que a ouro, ela não deu tão boa. Ela não tem tanto açúcar, né? E ela meio que ela não fica durinha e rígida igual essa que você comeu agora. O que acontece com ela? Ela fica meio passa por dentro, ela lembra mais uma uva passa, alguma coisa assim, sabe? Mas ficou gostoso, então. Gostoso ficou, mas acho que pra gente, na venda do produto, acaba ficando mais a nanica que a gente mais se identificou. E, por sorte, é a que mais dá aqui na região, né? A nanica é a que mais dá? Olha, banana ouro não dá aqui. A prata dá bem também, né? Dá bem, mas ela demora mais pra crescer. Sim. A nanica... O pé é mais baixo também, né? E pro sistema agroflorestal que a gente tem aqui, é super bom, assim, cara. Bem voraz, solta bastante muda, sabe? Aham. Adaptada para a região. A gente tem uns pés de banana São Tomé. Ah, da vermelha? A roxa, né? Parece. Uhum. Só que ela demora muito para dar, né? Tipo. Demora, nossa. Demora. E o cacho é lá em cima. Nossa, difícil de lidar, né? Isso aqui é o uvaia? Uvaia, Já fez coso de uvaia? Já, tem aí, se quiser provar. Não sei se eu quero. A gente tem um potinho de 600 ml, porque ela dá pouco essa planta. Não dá Porque tá nova ainda. Você é castanha do Maranhão? Tem aí na frente de casa, ela dá aqui, por incrível que pareça, assim. Pau-Brasil. Pau-Brasil. Aí tem um safezinho aqui que a gente tem, né? Tem bastante... Ah, vocês são meio autossuficientes em legumes e verdura ou não? A gente poderia ser, mas mais trampa. Tem um dedicação, vizinho nosso, né? Aqui que deixa tipo, ele tem produzir. Uma vizinha. Então a gente produz bastante coisa aqui, então o que a gente precisa mesmo a gente produz aqui. Então, cúrcuma, por exemplo, que é um negócio, cara, que a gente usa muito. Cara, dá pro rodo aqui, dá pra fazer bastante coisa, assim. Isso aqui é marianeira, é nativa. Ali tem a marueira. A gente acaba não tirando nada daqui, né? Ainda. Que eu digo assim... Ah, tirando do que tinha, né? Imagina que isso aqui tudo era pasto em volta. Não tinha era árvore, pasto. Não tinha nada. Aí vocês deixaram crescer, né? Foi. Ah, você falou que a casa do Airbnb só chega a pé? Que legal, cara. Mas aqui, por isso que tem esses carros aqui embaixo. Tem carro ali, aí desceu e vai lá no meio da mata. Vai no meio da mata. 15 minutos no meio da mata. Pra chegar. Parabéns. Muito legal, pra já começar a experiência, né?
Vamos carregar. Olha quanta bagagem que eu levo na vida, né? Muito bom, né? É. Ali já é vizinho? Não, aqui dentro ainda. Ali que é onde é o curral das vacas, o mangueiro, né? Nossa, lógico, eu estou esquecendo. Da onde que vem o leite, né, gente? Como que pode? Tem que vir de algum lugar. Aqui é o galinheiro, não? Ali é o galinheiro? É, a galinha. Gente, que galinheiro mais fashion, hein? Super chique. É. Vocês usam cinza em alguma coisa ou não? Usa, a gente queima aqui, aí depois usa cinza tudo nos preparos lá, né? Eu comprei lá em São Francisco um queijo que é um camembert que tem cinza, tem o fungo e tem a cinza em volta. É, em volta é, tem no meio também as cinzas. É, no meu não tinha nesse, é. Eu queria saber qual é a intenção disso aí. Você controla a acidez do queijo quando você usa cinza. Ah, claro, tem porque ele é básico. É, tem um queijo francês bem famoso que o Morbier chama. Que ele tem uma lista de cinza no meio. Sei. Você faz metade do queijo e depois usa... Porque aí não fica ácido. Aí hoje a gente tem os porcos aqui, né? São todos porcos criados a pasto. Então aqui no fundo tudo é área de porco, essa parte grande aqui. Ali assim. É pasto de porco? É. Que nem antigamente. É, a gente reativou. Tá vendo? Quer ver, ó? Não vai dar pra ver aqui. É. Mas tem uma linha antiga que passa aqui, passa no topo desse montanha aqui e desce pra lá. Era bambu? Era não. Vala de porco. Vala. Aí a gente reativou a vala. Mas essa informação vocês só descobriram conversando com o povo daqui, isso, né? Isso, é. Gente, hoje a gente consegue ver a vala e saber se era caminho ou vala ali. Sei. Mas aqui a gente não sabe. Eu falei, o que, que é isso? Aí, ah, não, era uma vala que tinha antes. Tá? Eu falei, não, já era. Então a gente foi e reativou a vala. Quer dizer, vocês conservaram o que era, né? É, e voltou, né? Porque antes não tinha porco aqui. Uhum. Ninguém mais cria porco solto aqui. É, não. Eu não conheço ninguém que cria solto. Tudo é em chiqueiro, né? Aí aqui a gente cercou, aí aqui são os piquetões que eles vêm, quando a gente dá trato, via soro de leite e tal, a gente dá pra eles vêm aqui, né? Ah, é, tá certo. É, fica aberto, um cachaço aqui, ó, grandão. Os piquetes são pra separar às vezes, quando tá com leitão. Tá com leitão, tem dois leitões ali em cima que a gente capou, então eles ficam só presinhos ali, depois... Ah, tem três pra gente fazer o manejo, assim. Tá. Tem um piquete que a gente deixa fechado, tá vendo ali? Porque os filhotinhos menores passam por baixo da cerca. Ah. Então eu consigo colocar comida pra ele e o cachaço não enche o saco, sabe? Tá. Gente, aí tem, tem o gerivá ali no meio que cai fruta pra eles também. Uh-huh. Eles ficam o dia inteiro no pasto. Fartura aí, né? Pra eles. Deixa eu filmar o cachação. Ele é bravo? É, um pouquinho. Mas de perto assim é de boa. Tá tirando a soneca dele. Isso aí pesa o quê? Uns 300 quilos? Não, acho que dá uns 200. Quase 200. A gente não engorda ele, né? Não, né? Tipo, a ideia... é pra procriação. É. Então, mas o que vocês fazem? Vocês defumam a carne? Aham. Uh-huh. Tá. A gente, tudo que a gente faz, a gente processa a carne de algum jeito, né? Cura a carne e defuma. Eu acho que vale a pena, ter uma vaquinha ali. Tem? Vamos lá filmar, porque a gente falou delas. Vamos passar aqui primeiro ou já vou? Vamos. Aqui é a cabaninha? É. Essa cabana, qual que é a finalidade dela? A gente fez essa cabana para uma amiga nossa. Uhum. Que fez o curso com a gente de construir a cabana. Uhum. E ela falou, não, cara, eu quero estar próximo de vocês e tal. Eu falei, cara, deixa eu pensar um processo. É. Aí a gente fez um formato com ela, que era... Ela alugaria da gente uma cabana durante 2 anos. Uhum. Só que a cabana não estava pronta. Então ela deu uma grana do aluguel. Vocês construíram junto a cabana? No começo, e ganhou um puta desconto. A gente construiu a cabana, ela entrou e começou a valer o aluguel. Tá. Mas agora a gente já pegou ela de volta. Uhum. Tem uns 3 anos já que está com a gente de volta. Mas e agora vocês usam pra quê? Hoje tá parada por causa da pandemia. Uhum. Mas a gente usava antes pra fazer as vivências, né? E por que vocês não alugam pra uma pessoa? Porque... Vocês querem continuar pras vivências? É, ele tá muito próximo de casa. Então... Barulho? Hã? Não é barulho, mas é que acaba criando uma dinâmica que, putz, cara, tem alguém o tempo inteiro perto de casa que a gente não conheça, que... Eu entendo perfeitamente. Então a gente acaba 15 hoje... minutos a pé é uma ótima distância. Não, o que a gente faz hoje muito aqui é para amigo. Então ah, vai vir... lá em casa não cabe gente. Então, é bem aqui. Pequenininha. Então os amigos vêm e ficam aqui. Legal. Gente, que delicinha. Essa parede de pau-pique. É. Mas é um pau-pique, é isso. A gente parou o processo de pau-pique num processo que a gente gosta, que é isso aqui. Um pedaço. Na região, não, na região a galera faz como se fosse um reboco, né? É. Pra tampar tudo, pra ficar lisinho. Vocês deixaram as rachaduras. É, a gente gosta desse jeito assim, então. Uhum. Pra evidenciar um pouquinho, né? Que ótimo. Pequenininho, né? É. Posso filmar lá pra dentro? Pode, pode.
Essa pia que eu acho engraçado, muito alta, né, não? É. Ou a pessoa que ficou aqui era autônoma? É, mas eu que sou alto, eu que. É você aqui. É, aqui, ó. É pra lavar aqui dentro, né? Você sabe o que eu faria? Eu faria nessa altura aqui pra mim. É. A minha esposa também gosta alto, assim. Aqui é Aqui tem o banheiro? banheiro. Aí aqui a gente tem banheiro seco, né? Ah, vocês têm banheiro seco. Olha que legal isso aqui, gente. E a água, o aquecimento é que jeito que é? A gás. A gás. Vocês não fizeram um aquecimento solar aqui? É, pra água não. Pra água não. Não. A gente, cara, chegou num processo com solar, com a gás, que é muito redondo assim. Sei. Porque custa barato, o aquecedorzinho pequenininho, fácil de trocar, a água quente pra caramba, não corre risco de tá frio numa época do ano, De acabar não a ter, água e né? tal. É. É, o que dá pra fazer é os dois, ter os dois, né? E aí quando acaba um, tem um botijão de reserva ali. É. Legal, aqui é bem frio com essas frestas aqui, a pessoa vai sentir o frio mesmo, né? É pra sentir, né? É bem rústico mesmo, né? É. Muito legal. Ali em cima tem um outro espaço que É, serve de. tem o mezanino aqui, tá por aqui, né? Dá pra dormir, né? Ah, tem aqui que tá os encaixes que você falou, É, né? isso Vamos aqui. mostrar. Ó, Ali cadê? tem Ó, uma. aqui tem número aqui, ó. Deixa eu ver se tem aqui. Essas são as vigas lá de. É, essas, todas aqui Da de baixo. matriz. É, todas elas aqui embaixo são. Essas aqui são, ó, são duas de porta que também Isso aí é são. peroba rosa, será? Tudo peroba rosa, isso aqui. Peroba. Então, isso aqui era batente de porta, né? Sei. Olha o túnel que era batente de porta. Eu cortei lá em cima ainda, mas ia pra cima Era ainda. o batente da porta. É. Essas aqui são todas antigas também, ó. Ah, olha só. É. Eu vou subir nessa escadinha aqui pra ver. Pode ir. Eu gosto de ser igual criança, tem que subir pra ver como é que é, né? Não é verdade que as crianças gostam de subir nessa? Viu a escada, já quer subir, né? E isso aqui é pra uma lareirinha, né? É, Você chama calefator, né? já vende pronto? Já. Ele é bom porque, na verdade, o que ele faz, a lareira normal, ela esquenta o ar do ambiente através do fogo que está ali. E vai embora, né? Só que vai muito ar Isso embora. aqui irradia porque é metal, É, então ele né? esquenta isso aqui esquenta o ar, então você não perde. É, E ele também mais conserva eficiente. a lenha mais eficiente para queima também. Muito joia. Você encontrou no comércio isso para É, comprar? isso tem para vender. Principalmente no sul lá, a galera Que é tem mais bastante frio, assim. né? Esse chapéu vem junto com a casa? Esse é engraçado, né? Porque esse é um chapéuzinho que eu comprei para mim, né? E aí eu lembrei quando a gente tava falando do planejado lá, né? É. A gente foi, minha mãe foi pro. Eu dei um presente pros meus pais uns 15 anos atrás para eles irem numa viagem pra Argentina. Aí eles foram pra Argentina, pá, adoraram, voltaram, não sei o que lá, e trouxeram uma medalhinha. E aí essa medalhinha eu tinha comigo até esses dias aí. De uma santa lá da Argentina? É. Que santa que é essa, sabe? Nossa Senhora do Pilar. Nossa Senhora do Pilar. Ah. E eu só vim a saber depois que a Pilar tinha nascido já. E é Pilar, o nome vem da Santa Nossa Senhora do Pilar. E eu não sabia também. Então, tipo. E Está aí? tudo É. conectado. Explicado. E não tem explicação de Tá ali, nada, viu? ó, a moedinha lá da Sim. Santinha. Vamos ver se eu consigo filmar ela aqui com essa luz aqui. Acho que dá. Tem desse lado aqui. Isso. Legal. Os argentinos vão entender bem isso aqui. Bom, então tinha alguma coisa da Argentina aqui, hein? É. É, tá vendo? Eu não errei tanto Não, assim. eu tenho bastante relação com a Argentina, sem querer, porque Você tem cara de argentino, tem, né? eu morei em São Paulo com um argentino, um amigo meu. E aí, por um tempo, cara, lá em casa virou meio consulado argentino. Só tinha argentino em casa, falava argentino, tudo que você pode imaginar. E aí eu ia muito pra lá, porque a galera ia pra lá pra visitar e tudo. E aí é engraçado, tem essa relação mesmo. É. Mas eu também tenho, sabia? Ah, é? Eu fui concebido na Argentina, Nossa, na aí, lua ó. de mel dos meus pais. Aí, ó, de repente nossa ligação tá daí. É, também. Uma capineira assim, abandonada. É, essa tá. Eu nem mexo mais nessa, mas essa de cima aqui é nova. Essa aqui eu plantei aquele capiaçu, sabe? Capiaçu, sei. Aí eu fiz aqui, a gente tá fazendo as mudas pra jogar Pra, pro. num outro lugar que vai ser a capineira É, mesmo. aqui é muito ruim, né? Tá com um pouco sol. Vou mostrar as gercinhas. Elas estão ali, não? Esse é o nosso tourinho. Então a gente só faz monta natural aqui, né? E como é que você vai trocando o touro? De vez em quando você
Esse é o nosso segundo touro já. Segundo. E por enquanto eu posso ficar com ele mais um tempão ainda, pelo menos mais uns 2 anos mais aí. 2 anos. Tá de boa. Vamos. E em sorte nossa, ele é um touro mais manso, né? Porque Jersey é bem chato assim. É meio chatinho, é. Você é touro bravo mesmo, que machuca a gente e tal. É, eu já pensei que ele vinha aqui pra cima de mim, não, mas não, não ele veio, é bem mais de boa. Aí tem um tourinho menor aqui que. Vai ficar pra touro depois? Não, não, porque ele não é Jersey puro, né? Sim. Eu tô deixando ele vir pra engorda mesmo. Então, ali em cima são parte dos piquetes rotacionados que a gente faz, né? Então a gente divide o passo inteiro em quadradinhos. Porque a ideia nossa é a gente... O piquete rotacionado, ele veio de uma ideia pra gente que era de aproveitar o pasto no período mais nutricional dele. Então a vaca vai entrar no pasto quando ela tem mais proteína, mais nutriente naquele pasto. Sim. Só que a gente descobriu depois que, na verdade, o mais importante é a função da vaca mesmo. Então é assim, quando a gente tem os piquetes, cada piquete tem um bebedorzinho e a vaca fica no piquete só. E é pequenininho o espaço. Então ela entra naquele piquete, ela come, mas ela faz cocô e xixi naquele ambiente inteiro ali. E já esteca, né? Se eu não tiver piquete, ela vai fazer tudo aqui embaixo, onde ela descansa. Porque a vaca não faz cocô nem xixi onde ela vai comer, entendeu? Ah. Então o que, que a gente faz? Aqui a gente faz um sisteminha que a gente força a vaca a comer o que está ali e ao mesmo tempo ela vai comendo, vai fazendo cocô e xixi. E para a sanidade dela? Se ela não faz, deve ter algum sentido, né? Não, mas é que ela não faz porque ela acha que vai passar mais período ali. Como a gente troca todo dia, ela não fica mais de um dia num piquete. Ela come tudo que está ali e vai para o outro piquete. Tá. Come e vai para o outro piquete. Então ela aduba naturalmente o piquete que está ali. Nosso pasto, se você vê a diferença do nosso pasto para o do vizinho. Sim. É evidente, né? Tipo, o de cima é extrativista, o de baixo é piquete rotacionado, por exemplo. Entendeu? E claro que é com controle, né? Pra não fazer um sobreuso, né? Não, mas é o mais importante. A gente não tem sobreuso porque a gente quer que o capim cresça mais rápido possível. É. Então a gente faz mais ou menos uns 35 dias no verão de rotação dos capim. E aí no inverno você faz? Você diminui a vaca ou você dá alimentação? Eu dou alimentação mais de coxo. Complementa de a alimentação, silagem, né? É. Então no inverno aqui, o ideal nosso no futuro é eu conseguir irrigar o pasto. Porque aí eu consigo plantar capim de inverno. Irrigar o pasto, cara, olha só. É, essa é uma coisa que eu acho que é a primeira vez que eu tô escutando isso. É. Mas é uma coisa que é bem... difundida em outros países? Não, não só em outros países, mas no Brasil, assim, a ponta de lança da... Sim. Da indústria do queijo, por exemplo, está irrigando pasto, assim. É. Então a gente vai, agora em maio, a gente plantaria sementes ali de pasto de inverno. Uhum. Então o frio vem, o pasto normal não vai crescer, o outro cresce. O inverno cresce. E aí, só que você tem que ter água. Aqui precisa de água. Nosso inverno aqui para de chover, né? É. Em Santa Catarina, por exemplo, é bem comum isso, mas lá chove mais no inverno. É o inverno úmido, né? Legal. E os pastos de inverno, o que, que é? Aveia, aqueles... É, aveia, zevém, trevo branco. Sei. Aí tem aveia preta, aveia branca. Pra baixo aqui. Piscicultura vocês não têm, né? Cara, não tem, mas eu tava... Já tava pensando. Não me fala isso, não. Não me lembra, né? Não me lembra que você quer também. Deixa eu ver se... A gente tava com no pré-parto aqui, mas acho que a gente colocou elas pro outro piquete. É, acho que colocou mesmo. Mas você tem no Instagram lá, não tem? Tem, eu te mando lá. Eu pego lá, então. Aqui que a gente tá abrindo a capineira pra plantar o capiaçu, tá vendo? Pra ficar já do lado, né, também. É, era um corredor, tava uma área meio inutilizada, a gente já tá aumentando também, assim. E quem que tira o leite, cara? Eu tirei leite durante muito tempo aqui, né, na mão mesmo, assim. Uhum. E só que aí começou a ficar uma dinâmica muito louca pra gente. Claro. E eu precisava de uma coisa bem certinha, assim. É. E aí foi onde o Tonho entrou com a gente, ele que toma conta de todos os animais. E a ordenha mecânica? A ordenha mecânica. Tá. É balde ao pé, que chama, sabe? Que tira só de uma vaca aqui, ó. É um... Em vez de ser uma coisa encanada... Ah, vai andando dentro, o tanque. Ele entra dentro do galão mesmo, assim. Entendi, já vai direto. É bem pequenininho. É, pra não ter que limpar depois um sistema enorme. Não, é, ali é bem simples. Vai no galão, o galão já leva pra lá, já usa e beleza. Mais assim. Rápido possível. É, pro nosso tamanho é o ideal, assim. Eu vi uns capins cortados ali, então vocês já estão dando trato ou vocês dão o ano inteiro? A gente dá, em geral, o ano inteiro. O ano inteiro. É, pelo menos pro coxo, assim,
Agora a gente começou a dar mais porque o pasto tá Tá secando já. começando a secar já, né? É, mas em geral no verão mesmo, quando tá forte, a gente dá bem pouco capim e mais um trato de coxo, tipo fubá e soja. A gente ainda dá isso para elas. É, a ideia nossa no futuro é que a gente consiga ter mais vaca. A gente tá abrindo mais piquete para cima, assim. É, mas que a gente consiga ter mais vaca com menos litragem de leite cada uma. Ah, é? Porque aí a gente consegue tirar o coxo dela. Então, em vez de dar fubá e soja, que eu dou hoje um pouco, eu não dou nada. Então, Tá. ela só vai ser só de pasto. Tá. Mas aí, para Entendi. isso, eu tenho que ter mais vaca, porque a média de litro dela vai cair, entendeu? Tá, entendi. Muita coisa, né? Paulo, eu nem sei mais o que falar, perguntar. Eu só tenho a agradecer porque para mim é um presente estar aqui hoje, assim, Não, que recebendo legal que você curtiu, assim. todas essas informações que vocês estão dando. Isso é um material preciosíssimo para quem souber aproveitar, né? É. Não, e a gente tá super disposto mesmo. Quem tiver dúvida, fala com a gente. É, a nossa ideia mesmo é, igual eu te falei, a gente sabe o trampo que dá pra fazer isso aqui. Se cada um puder fazer um pouco, te fazer mais e fazer do seu jeito. Porque mercado tem, entendeu? Não, Mercado tem, não, não tem tem. que ter medo de, tipo, ah, vamos perder mercado ou. Com certeza. É Não, sim, tipo. não. É porque assim, vai no sentido da conscientização, né? É. Vai ter, tá tendo mais gente consciente. É. E à medida que vai se fazendo, também o pessoal, no mínimo pela curiosidade, o que é aquela coisa diferente, vai É. descobrir. Que não seja pela consciência, pode ser pelo sabor, né? Exato. Vai comer o ingrediente numa comida, forma de, que gosto É. diferente, né? E a gente está aprendendo muito todo dia, assim. É muito louco de ver que nosso formato não está fixo ainda. A gente está muito aberto a. Mas eu acho que isso é importante, né? Não cristalizar numa Não. forma que. Até uma história engraçada que a gente fez durante muito tempo aqui na vila, a gente fazia uma feirinha de produtores. Ouvi falar dela. Incentivava, fazia, ia lá, colocava todo. E durante o tempo rolou muito bem, assim, tipo, umas 10 barraquinhas, cada um produzia uma coisa. A gente não vendia nada, né? Porque a galera não entendia muito, tipo. Que são os ZTs que pousaram aí ontem? Tipo, vem um queijo mofado azul? Não, isso aí eu não quero, tal. Mas enfim, aí tinha uma produção. Só que o que a gente percebeu é que existia pouco interesse sobre aquela produção. Principalmente aqui, É. né? E o que a gente fez hoje, sem querer, quando a gente se percebeu, foi que na verdade a gente continuava tendo essa feirinha, girando as mesmas pessoas que estavam com a gente na feirinha, só que na verdade, em vez de estar montando a feirinha aqui no centro, a gente conseguiu levar esse produto para outro lugar. Então, capacita as pessoas que estão aqui, está fazendo bastante coisa com nossos vizinhos que a gente curte tanto assim, né? Mas é outro formato. Se a gente tivesse preso em tipo, não, tem que fazer uma feirinha aqui porque é bonito. Não, cara, a gente estaria parado, né? Estaria parado, é. Mas a gente vê muito interesse assim nesse mercado, sabe? Sim, com certeza. E não só aqui nesse eixo Rio-São Paulo, Sul-Sudeste. Outro dia eu fiz um vídeo com o pessoal lá de Belém do Pará, Nossa. que está montando um restaurante numa linha de produtos diferenciados, com punks e tal, Que e legal. alimentos mais saudáveis, sabe? Nossa, demais. E ele foi dar lá na Mantiqueira e ele estava no dia que eu fui fazer um vídeo com o cara e eles já entraram, sabe essas coisas? Mas ele está morando na Mantiqueira ou não? Não, eles vieram para cá para isso, para obter informações, Ah, que legal. entendeu? É uma Mas é coisa engraçado porque, doida. por exemplo, vira e mexe tem gente que fala: ai, eu queria comprar seu produto aqui, esse mel, aqui em Minas. A primeira coisa que eu falo assim: meu, mas tem tanto mel em Minas? É. Tipo. Porque eu acho que a gente também tenta evitar um pouco essa coisa do consumo, de tipo, cara, olha que produto só tem lá. Não, cara, tem muita coisa foda no Brasil inteiro. É, e eu acho que quanto mais local, mais legal Quanto é. menos viajar o produto, mais tendência ele tem de ser bom, assim, Exato, é. fresco, né? E você vai estar valorizando o local Não, e o ali. nosso até pode, tipo, mel, pode chegar lá, vai chegar lá perfeito, limpo. Vai. Mas sim, cara, vai pegar um ônibus, vai sair daqui, Mas vai eu pegar. também falo a mesma coisa para as pessoas, cara. Assim, procure aí na sua região. A mesma coisa dos meus vídeos, assim. Eu falo assim, faça aí você na sua região. Não precisa eu ir aí. Faça, pega o celular e faça, né? Nossa, é muito. Tem todo esse dilema mesmo, assim, É. né? Mas a gente é muito pautado nessa coisa do local mesmo, assim. É, de descobrir o que tem aqui e de como levar para São Paulo, que é uma cidade perto, relativamente, que ainda tem essa cultura, que tinha essa cultura antigamente, hoje não tem tanto mais, né?
Mas São José dos Campos não atende ninguém lá ainda? Cara, não atendo ainda. Não monta, é que tinha que montar uma redezinha de distribuição. É isso. Porque lá vai ter esse mercado também. É, quer dizer, eu imagino que tenha tem mesmo. Tem essa demanda, eu tenho certeza que tem. É, até a gente quase fez um trampo um tempo atrás, quando tinha uma feirinha naquele Vicentina Aranha. Vicentina Aranha, ali seria o local. É, ali, a gente achou um pouco burocrático demais o sistema, tudo como estava montado. Eu falei, cara... É chato isso. É. Aí eu falei que... Eu fujo disso também. O problema todo é assim, já é tão difícil... Já é tão difícil fazer a coisa, aí mais, você ainda burocratiza o negócio e fala assim, cara... O cara devia olhar pra você e falar assim, cara, você passa sem viagem, bicho, porque o seu produto é bom, não tem, sabe? Mas acho que isso acontece, esse é um reflexo da industrialização que a gente tem em São Paulo, assim. Uh-huh. Parece que, eu tava falando com os amigos nossos que fazem cerveja, por exemplo. Cara, é impossível você ser um pequeno produtor de cerveja. Por causa da legislação. É impossível. Aí o sistema que hoje existe, sabe o que é? É cozinha cigana. Você tem que alugar uma cozinha gigante. Eu falei assim, mas por que você tem que ser assim? Um negócio que é feito há milênios. Você consegue pelo menos garantir... Você consegue garantir uma qualidade de um jeito que seja limpo? Cara, a minha batalha hoje mesmo, assim, é de conseguir mostrar um pouco que... Como que a gente proíbe a venda de uma geleia que a senhora faz aqui. Ela faz 10 potinhos, ela não pode vender. Por que ela não pode vender? Porque ela não tem uma cozinha industrial, porque... E pode vender umas que tá cheio de preservativo e de produto que, sabe, uma qualidade pasteurizada, que não tem nenhuma personalidade o produto. Mas aí o que acontece? Força ela até uma escala de vender 1.000 potinhos por mês. Que daí já vai tender a virar o produto. Mas ela dá goiaba uma vez por ano, entendeu? É, como, né? Então, pega aquela goiaba, trabalha aquela goiaba, faz aquilo. É, assim, se você vai entrar na coisa da legislação, você fica louco. Porque, por exemplo, você não pode fazer geleia de guaco. Não pode fazer geleia de guaco. Por quê? Porque guaco não está na lista dos produtos. Mas assim, aí pimenta do reino, que nem a brasileira, tá. Aí... Que absurdo, né? Onde estamos? Como que você vai fazer uma... O que a gente está tentando montar aqui é um sistema sustentável de uma micropropriedade que faz de tudo. A hora que tem coisa dando, você usa aquilo. Produtos da estação. E infelizmente não existe sistema que sistema burocrático que e legal isso. Que entenda isso de um jeito que fala assim, não, cara, é saudável, porque o pessoal tem muito medo da segurança, né? Segurança alimentar, né? E o louco... isso é o medo por causa da escala, né? Então, o perigo tá na escala. Tá na escala, porque você não o controla. Perigo da, então, mas no micro, você não tem... Você controla tudo. Alguém, né? Você já ouviu alguma história de alguém ter passado mal por causa de uma geleia de alguma senhora que comeu? Ou de, não tem, porque você vê no lote. É. A gente faz uma brincadeira aqui em casa, né? Que é... A gente tem 9 vacas em lactação, que é o que a gente tira leite aqui. 9 vacas. E... Aí veio o consultor, porque usa... Porque assim, por mais que a gente seja pequenininho, a gente tenta entender a qualidade do leite, como que é, pra estar tudo seguro e tal. E o consultor que vem é da indústria grande, né? E aí tem lote, né? Você fala assim, vamos fazer lotes diferentes pra gente testar a alimentação. Aqui o lote é a vaca. O lote é a vaca. É, o lote. A gente tem 9 lotes. São 9 vacas. Você quer o melhor jeito de você testar as coisas do que você ter, tipo, um indivíduo pra testar aquilo? É. Tem jeito de ser mais seguro que isso? Não tem. Você sabe se a vaca tá mal hoje. Ah, a gente viu que a vaca tava meio triste. Então, beleza. O que tá dando com ela? O que aconteceu? Igual aí tu tava falando. Eu tomo leite. Eu falei, ih, o que deu com esse leite? Tá com um gostinho esquisito. Vou lá na cozinha na hora. Pessoal, o que aconteceu aqui? Ah, putz. A gente guardou o leite, mas esqueceu de ir pra geladeira, ficou 2 horas aqui. Ah, tá. Essas não. 2 horas já deu diferença de sabor. É, eu consigo sentir. É. Então, tipo, quando você tá próximo e a escala é pequena, você tem muita segurança do que sim, você tá fazendo ali. É. Você falou pra gente, como que você testa a validade da coisa? Porque a gente já testou muito, mas e que também existem a lógica, a gente tá o tempo inteiro acompanhando ali. Não tem como dar errado. Não é uma coisa que a gente fala assim, estou fazendo algo que seja perigoso no quesito de alimentação. Não, cara, tá tudo seguro ali, entendeu? Mas... A indústria não vê assim, porque a indústria quer que ou eles continuem fazendo ou que você vire uma indústria, né? É isso aí. Ô Paulo, então eu quero agradecer até a Yentl, porque ela ficou cuidando da um trampo, pilar. Né? Você viu? Eu vi, E agradecer você pela disponibilidade de tempo. E agradecer ao universo que nos fez encontrar no dia certo, né? É, alinhou planetas, eu gosto de falar nessa frase. Alinhou planetas, alinhou deu tudo certo aqui. Pra dar certo. Ô Paulo, eu quero terminar você contando aquela história da Dona Cecília, que você me contou 2 frases que você falou que são antológicas dela, né? E você consegue repetir? Posso tentar. A Dona Cecília era uma vizinha aqui que você encontrava com ela a pé
descalça, indo entregar ovos na cidade, né? É, ela tinha mais de 70 anos já, né? Então, ela produzia ovos, galinha solta. E não aceitava carona sua, de jeito Não, nenhum. de jeito nenhum. Toda vez eu passava ali, ela negava minha carona, negava minha carona o tempo inteiro. Aí, depois da quinta vez, sexta vez que eu tentei dar carona, ela não topou. Eu tava indo pra vila, eu passei por ela e falei, ah, hoje ela não me escapa, hoje eu vou dar carona pra ela, assim. Aí eu parei o carro, falei, ô, Dona Cecília, tudo bem? Ô, tudo bom, Paulo, tal. Falei, Dona Cecília, entra aí, te dou carona. Não, Paulo, tá de boa, vou a pé mesmo. Falei, não, Dona Cecília, entra aí, te dou carona. Não, Paulo, eu tô descalço, eu tô andando aqui, tá de boa, pode ir, pode ir. Falei, Dona Cecília, não, a gente tá indo no mesmo lugar. Senta aqui, eu abro a porta pra senhora, vamos aí, eu te dou carona. Ela olhou pra mim e falou assim, Paulo, sabe o que é? Se eu pegar carona, eu vou chegar lá muito cedo. Aí eu falei, puta, já me quebrou as pernas aqui, como poucas pessoas fizeram na vida, né? Tipo de. Os urbanoides querem chegar muito antes, Qual né? que é o sentido de chegar cedo? Qual que é? Não Tem motivo? apreciemos a velocidade natural das coisas. É isso aí, Mas Dona ela falou de Cecília. uma outra coisa também, das crianças, né? Melhor ter um filho, o que que é? Não, porque a Pilar, nossa filha, vocês viram aí na É, filmagem, 220 ou mais. trifásico, Trifásico. 380. E ela é, meu, o tempo inteiro ali demandando, mas é muito esperta. É muito legal de ter alguém que tá o tempo inteiro ali chamando, né? E aí eu falei pra Dona Cecília, nossa, Dona Cecília, Pilar tá lá em casa estriquinada, tá difícil ali. Aí ela virou pra mim e falou assim, Paulo, é melhor você ter um filho que você segure do que um filho que você tem que empurrar. Eu falei, aí ó, Dona Cecília, mais Sabedoria. uma que eu vou anotar pro meu caderninho aqui. Legal. Ah, eu queria que depois você fosse lembrando essas frases. Solta lá no seu Instagram. Vou Eu acho fazer umas massa. frasezinhas da Dona Cecília pra colocar lá, que tem várias. Legal. Paulo, é isso aí. Então, acho que eu vou colher algumas cenas aqui de que tem algumas coisas para depois eu colocar no começo e no fim do vídeo. Mas eu também agradeço. Não, eu que agradeço. E espero a Gosto próxima. muito do seu trabalho. É uma coisa que eu já acompanho há muito tempo. Ah. E que legal que a gente se encontrou, né, de algum jeito De algum aí. jeito, né? É, a coisa se conectou. Mas eu acho que você faz um trabalho muito importante. Eu gosto muito mesmo. E eu tava até ansioso você vindo aqui, porque eu falei assim, putz, cara, o cara que eu admiro e que legal que a gente se conectou. Mas que bom, não, eu me proponho assim, o que você precisar de divulgação, assim, de parceria, qualquer coisa, conte comigo. Não, bem legal. E se você quiser me convidar de novo para falar de coisas que nós não falamos dessa vez, O tamo tempo inteiro. junto. Não, vamos. A gente pode até combinar um dia. Eu queria te levar umas pessoas aqui na região bem antigas, assim, que eu acho que. Nossa, você vai ter esse tempo ainda? Não, hoje não. Não, eu sei, um dia. Não, mas eu super tenho. Para isso aí eu sempre abro tempo, entendeu? Ah, entendi. Tem o grau de importância das coisas. Tem, tem. Legal. É isso, Paulo. Beleza. Beleza. Thank you.